Fala, flecheiros arcanos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Flecha Mágica. Estamos hoje aqui com o baú mágico de Old School Essentials, finalmente fazendo aqui o baú mágico desse livro tão querido que foi trazido aqui para o português PTBR pela RPG Planet Press. Bom, se vocês não conhecem Old School Essentials, eu acho que é um bom... vai ser uma boa oportunidade aí, é um jogo que já tá aí na... no mundo dos RPGs aí já tem algum tempo, tá? A versão original em inglês. Mas agora, recentemente, a RPG Planet fez um financiamento coletivo para trazer aí o tomo de regras para o português e mais vários outros materiais complementares aí. Se você ainda não o conhece, eu acho que é uma boa oportunidade de você, junto conosco aqui, acompanhar esse vídeo que nós vamos passar aqui, ó, por todo o livro físico. Todas as páginas, vou colocar aqui para vocês, vou mostrar também um pouquinho, sem muito detalhe, mas vou mostrar também o escudo do mestre que veio junto com esse apoio que nós fizemos. E, bom, o vídeo vai ficar, tal, imagino que o vídeo fique um pouco longo devido aí à extensão do material, mas eu acho que vale a pena dedicar um pouco para você poder conhecer aí esse RPG que é tão querido aí pela comunidade. Eu vou tentar passar por todos os detalhes, talvez não entrar muito nas regras para não ficar muito longo o vídeo enfadonho. Eu vou tentar passar as que forem principais e vou tentar dar um zoom para você perceber ali como funciona a mecânica. E no geral tentar passar por todas as páginas para que você acompanhe, perceba aí esse jogo tão legal de se jogar que é o Old School Essentials. Bom, espero que você curta aí mais esse baú mágico. E vamos lá, pega a pipoquinha aí, se prepara e vamos lá. Bom, pessoal, vamos começar aí o nosso vídeo de fato. Bom, Old School Essentials é um jogo que tem, como o próprio nome já diz, ele é aderente às mecânicas e às regras Old School, tá? Que são organizadas aí pela comunidade, ditas pela comunidade como regras de jogos Old School, tá? Ele é 100% aderente com as regras do BX, o D&D BX, e foi feito pela Necrotic Gnome. Eu vou mostrar o site para vocês aqui, só dar uma olhadinha rápida aqui. Tá? Ele inclusive fala aqui um pouco brevemente sobre o livro, coloca aqui as regras básicas caso você queira fazer download. Essa versão aqui é a versão em inglês, tá, pessoal? Você pode, tem aqui, ele faz um overview dos livros que tem disponíveis e tal, faz aqui uma propaganda básica aqui de como, qual a ideia proposta aqui do Old School Essentials, carinhosamente chamado por Ozzy, pela comunidade. E recentemente esse jogo ele foi trazido aí para português pela RPG Planet Press, que é a editora do RPG Planet. RPG Planet todos nós conhecemos, né? É o canal da Lina do Cello. Eles trouxeram aí essa obra aí pra gente, para o português. E o trabalho, como vocês vão ver aqui, ficou excelente, tá? Como eu já disse em outra oportunidade, eu acho que numa publicação que a gente fez, eu já tinha lido esse livro, a Rê também já tinha lido a versão em inglês dele, tá? Só que aí é pra gente poder trazer aqui mais fidedigna, mostrar pra vocês aqui no vídeo mais fidedigno, com o material que foi traduzido, eu optei em reler ele. A tradução tá muito legal, tá? E assim, eu passei por capa a capa, todas as páginas, todas as linhas, todas as palavras. A tradução ficou muito, muito próximo ao original, muito legal mesmo, ficou 100% a qualidade, eu achei, pelo menos. As imagens também estão muito bonitas, o conteúdo do material impresso, a diagramatura, a impressão em si do livro também está muito boa, a gente vai ver aqui com calma. E o RPG Planet trouxe esse livro para a gente em português, para o Brasil, e estamos aí, a gente vai mostrar aqui para vocês essa versão, tá? Então, vamos começar aqui, ó, aqui está o livro... Tá? Tomo de regras. Quando o RPG Planet já estava ali, já no final ali do financiamento, já próximo de fazer a impressão do material, eles até inclusive deram a opção da gente escolher a capa, tá? A gente escolheu essa capa original aqui do Peter Milling,
acho que é assim a pronúncia do nome dele. É um artista famoso, tem várias, tem capas aí em outros jogos também, por exemplo, no DCC. A gente preferiu manter a capa, que é a capa mais conhecida do Peter Milling, e eles deram a opção do pessoal escolher. E, bom, aqui está o livro, aqui está o escudo do mestre. Eu coloquei uns dados aqui para vocês só terem uma ideia de aquela sensação de nostálgica de ver os dados aqui do D&D, né? Como eu falei, como o Old School ele tem ali a compatibilidade com BX e outros jogos Old School, ele vai usar os dados básicos, tá? D4, D6, D8, D10, D12, D percentual, D20, esses dados que estão aqui mostrados aqui para vocês, ele vai trabalhar com esses dados também nas mecânicas dele, tá? Igual era o BX também. Uma coisa que é legal comentar é que num parágrafo bem no início dele ele comenta: os jogos Old School são abraçados por um arcabouço de regras muito próximas, ou seja, todos eles têm uma proximidade de regras e são compatíveis entre si. Você pode pegar o BX jogar, você pode pegar o D-Dragon jogar, você pode pegar o Ozzy jogar e outros jogos, o Cave Hex é mais Royal Fantasy, mas você pode pegar, essas regras são aderências, o que te traz aí uma infinidade de aventuras e módulos que são retrocompatíveis também, tá? Ele coloca isso nesse parágrafo e é justamente para poder te dar essa tranquilidade dessa aderência e continuidade do trabalho desses jogos Old School. Então, vamos supor que você queira pegar lá uma aventura antiga de D&D, que tem milhares e milhares, e quiser rodar ela no Ozzy, você pode, igual você poderia, por exemplo, rodá-la no próprio PX, ou rodar no Sword and Wizardry, ou rodar no Cave in Hex, enfim. Como eles são compatíveis, ele te dá essa facilidade de poder intercambiar essas aventuras. E as regras, elas apesar delas serem aderentes, compatíveis com BX, o Old School em particular, e na maior parte das vezes os outros jogos Old School, eles trazem essas mecânicas de uma forma mais organizada, tá? Isso significa o seguinte: antigamente existia lá, para mecânicas semelhantes, várias rolagens de dados diferentes. Ora rodavam um D6, sei lá, ora rodava dois D6, ora era para baixo, ora era para cima, ora era de percentual. Aqui também existe essa divergência, porém ela é mais concentrada em focos. O que eu quero dizer, em grupos de rolagens, assim. Por exemplo, ele concentra todas as ações básicas do personagem em rolagens de 1d6, tendo que tirar um número nesse 1d6. Por exemplo, 1 em 1d6. Eu quero quebrar uma porta 1 em 1d6, 2 em 1d6 e assim vai. Elas acabaram ficar, eles conseguem reorganizar essas regras de forma que fica mais fácil do narrador, dos jogadores lembrarem as mecânicas sem ficar variando muito as opções para baixo, para cima e etc. Essa organização é feita justamente para poder facilitar. Ela tem essa compatibilidade, mas ele tenta aí manter uma essência básica para não ficar tão complexo assim, tão talvez até não chega a ser desequilibrado, mas é difícil de memorizar quando vai ser under, quando vai ser over, quando vai ser igual, quando, enfim, qual dado usar. Esses jogos mais novos eles consolidam e o Oz faz isso muito bem, tá? Bom, vamos começar agora de fato ver as páginas do livro. Como eu disse, a capa está aqui muito bonita, com a figura, a imagem original lá do Peter Milling. Ele, ó, capa dura, tá? As páginas estão muito bem impressas. Ó, o material tá muito, muito legal de se manusear para fazer a leitura, ok? Bom, começando aqui, tanto a contracapa inicial como a contracapa final desse livro, vocês vão ver que ele possui aqui alguma coisa parecida com o Escudo do Mestre. Ele coloca algumas tabelas e regras básicas para te orientar. Eu vou pular lá para o final para você dar uma olhada. Bom, tá aqui, ó, a capa final, a contracapa final, tá? São regras, algo semelhante ao Escudo do Mestre, para você poder se orientar aqui nessas tabelas, mais as regras mais básicas pro jogo funcionar. Aí ele coloca aqui créditos da versão brasileira, alguns detalhes,
tomo de regras, edição, é, texto, edição, layout, detalhes específicos aqui, Necrotic Gnome, RPG Planet Press, editora, as editoras do livro, o sumário, é tudo muito bem organizado. Se você for pegar o PDF, por exemplo, para você poder ler, os itens do sumário, eles são linkados com as páginas do livro, tá? Eu sei que isso parece básico para os jogos hoje, mas tem jogos que não vêm com essa facilidade. E aqui no OSI vem com isso, é muito legal para você poder navegar, porque às vezes você precisa referenciar alguma coisa em outras páginas e tal. Ele sempre tem esses links marcadinhos, bonitinhos. E se você estiver lendo físico aqui, igual a gente está mostrando, ele está muito bem, como também é o OSI original, tá? Muito bem diluído aqui os itens da leitura para você poder ir direto na página que você quer procurar a regra ou conhecer ali o conteúdo. Introdução sobre este jogo. Aqui, ó, eu não vou fazer ipsis literis da leitura completa do livro, mas alguns parágrafos eu vou me ater para poder tentar dar uma ênfase aqui com vocês. Veja esse, por exemplo, o que é Old School Essentials. Esse daqui eu vou ler na íntegra aqui. Um jogo de interpretação de papéis de aventuras fantásticas. Um jogo com regras leves, beleza? Um conjunto de regras diretas. Um jogo que é um jogo modular, que pode ser facilmente expandido para ser usado com inúmeros gêneros fantásticos e diferentes mundos de jogos. É o que eu estava comentando com vocês a respeito da de você poder intercambiar as aventuras, tanto desse quanto de outros jogos, tá? Old School. Beleza, novos nos jogos Old School é que ele coloca um parágrafo para poder ambientar aqui vocês, os leitores aqui, nesse estilo de jogo, né? Ele inclusive coloca o Quick Primer, tá? Para você uma referência aqui, para você tentar entender melhor qual a ideia desse estilo de jogo. Classe de armadura, aí ele coloca um detalhe, classe de armadura ascendente ou descendente. Tem essas duas formas de você jogar o OSI, tá? Você pode colocar as classes de armaduras ascendentes, que quanto maior é melhor, tá? Como nas versões mais novas de D&D, Pathfinder, etc. Ou as classes de armaduras descendentes, que elas começam no 9, em alguns jogos começam no 10, enfim. Aqui no caso do OSI começa no 9 e vai regredindo até chegar, às vezes até ficar inferior a 0. O 0 é um elemento bem característico dessa classe de armadura descendente, porque é inclusive o alvo que dá nome a esse tipo dava o nome a esse tipo de ataque, como era feito nos jogos de antigamente, que é o famoso taco, tá? É a chance de acertar o alvo zero. Então ela começa no 9, quanto menor ela vai melhorando, o personagem vai sendo mais difícil de acertar, você compara ali o valor da taco com a CA para poder chegar no alvo que você tem que tirar no D20. Depois a gente pode comentar mais um pouco, mas basicamente é isso, tá? Ele te dá essas duas opções. Todas as regras eles trazem como regra principal a CA é descendente, quanto menor melhor, porém ele coloca na frente, se não me engano entre colchetes ou parênteses, o valor da armadura da CA ascendente, caso você queira usar na tua mesa, então é opcional. As versões de fichas disponíveis para baixar, inclusive, elas vêm com essa variação, você baixa a ficha com armadura ascendente ou descendente, e baixa a ficha com armadura com controle de peso mais simples ou mais sofisticado, digamos assim. Tem essas quatro, se não me engano, são quatro opções de ficha para poder intercambiar entre todas essas opções disponíveis. O árbitro, o narrador ou árbitro, né, que é o cara que vai conduzir ali o jogo, é uma nota sobre a arbitragem. Ele sempre vai colocando para você aqui durante o livro essa diferenciação aqui, inclusive em alguns momentos, orientando em vários momentos, na verdade, os capítulos mais para frente, como o árbitro, como o narrador, o famoso mestre do jogo, né, vai poder interagir ali com os jogadores para fazer as coisas acontecerem. E ele tem ali uma série de controles que o livro, assim como os jogos Old School pregam, coloca para que você siga ali as regrinhas de acompanhamento da exploração da dungeon, da exploração dos ermos e assim vai. Bom, deixa eu ver aqui, ó, um jogo, eu vou fazer só uma leitura desse pequeno quadrado, uma nota sobre arbitragem. Em um jogo Old School como Old School Essentials, as regras não são feitas para cobrir todas as situações possíveis. O mestre deve estar pronto para arbitrar de forma a resolver
qualquer situação inesperada que venha a surgir. Beleza, vamos continuar aqui. Jogo de fantasia, perigo, aventura, ermos, masmorras. O Oz, esses jogos mais old school, principalmente o Oz, ele tem lá como base a métrica muito, muito próxima da condução da aventura, acontecendo em ambientes externos, que ele chama, que categoriza como ermos, ou ambientes de dungeon, que são as masmorras. É claro que tem, isso é só uma direção para tua conduzir a sua aventura, tá? Mas também tem regras para você fazer exploração em mares, com navios, com barcos e veículos, e etc, etc. Condução com castelo, personagens podem construir fortalezas, castelos, você a região em volta da fortaleza, as regras, que tipo de encontro pode ter, mas quase tem muita coisa dele focada, as regras são muito focadas nessa movimentação que as personagens fazem dentro desses ambientes, ermos e masmorras. Isso é controlado de uma forma bem pontual, porque de tanto em tanto tempo os personagens precisam descansar para não sofrerem algum tipo de desvantagem. Os itens, como tochas, por exemplo, eles vão sendo gastos com a passagem dos períodos de exploração que a pessoa está fazendo. São ali momentos, são os turnos que vão passando, você vai controlando, né? O narrador vai controlando isso junto com os personagens para poder organizar o inventário e ver o andamento da aventura como um todo. E é sempre focado em ermos e dungeons, ok? Bom, seguindo aqui, o Fantástico. Ele fala um pouco de tesouros, de monstros, magias, espécies. Esse jogo ele dá XP por gold, tá? XP por ouro e também XP por monstro. Claro que você pode adaptar isso para tua mesa conforme você achar melhor, mas tem muito a principal mecânica para se conseguir XP nos jogos é o ouro, ok? E inclusive ele faz aí uma tabela, ele traz tabelas e sugestões para você poder adaptar itens que não são de fato ouro em ouro para representar esse XP ganho pelos personagens. Bom, vamos avançando aqui, terminologia. O mestre do jogo, narrador, né? Os jogadores, personagem de jogador, grupo aventura, campanha, personagem não jogável e monstros. Os termos básicos, né, dos jogos de RPG, basicamente. Sobre os dados, aí ele coloca aqui os dados que eu falei, inclusive. O D4, D6, D8, D10, D12, D20. Tendo também D percentual, tá? Jogadas com múltiplos dados, ele coloca aqui as regras para você conduzir essas jogadas. Modificadores, jogadas naturais. Eventualmente, ele coloca casos que o 1 é sempre as jogadas de atributo, por exemplo, que são abaixo do valor do atributo. O 1 é sempre sucesso, o 20 é sempre falha. Ele coloca umas situações assim. Jogadas de percentual, ou de percentual. E jogadas X em 6. Esse exemplo que eu dei, eu quero derrubar uma porta, forçar uma porta. Eu vou ter um valor em 6 para conseguir, por exemplo. E esse valor é baseado no atributo força. Quanto mais forte o personagem, mais opções eu tenho, mais oportunidade eu tenho no D6. Dois números em um D6, três números em um D6 e assim vai. Neste livro, opções de personagem, feitiços, regras de aventura, monstros. Deixa eu falar uma coisa bem interessante aqui, já que para demarcar aqui como o jogo funciona. As classes nesse jogo, diferentes dos jogos mais modernos, elas abraçam classes de personagens humanos como classes que são raças de personagens semi-humanos. Por exemplo, você não vai escolher aqui a raça ou ancestralidade e a classe. Você só escolhe a classe. Caso a classe seja guerreiro, ladrão, usuário de magia, clérigo, coisas assim, ele vai ser... Você vai ter como base um humano, vai preconiza que esse personagem seja humano, tá? E se você escolher uma classe de semi-humano, por exemplo, elfo, halfling, anão, etc., aí esse cara ele não pode, não vai assumir como, ele não vai ser tido como um guerreiro, ele vai ser tido como um elfo, tá? Então a classe abraça esses dois tipos de informações. É comum nos jogos old school que isso seja dessa forma, tá? Então não estranhe, aqui nesse livro ele traz algumas variações que a gente vai ver aqui,
Mas nos outros livros que ainda não tem no português, existem várias e várias classes de humanos e classes de raças semi-humanas. Uma diversidade, chega na casa 30, 50, tem muitas opções, tá? Beleza. Existe regra opcional, caso você queira, de você separar, tá? Classe e raça, mas aí seria regra opcional. O jeito oficial, a regra oficial de se jogar é a classe abraçando classes de humanos e essas classes raças, né, de semi-humanos, beleza? Seguindo aqui, feitiços, regras de aventura, monstros, tesouros, bom, enfim. Aqui ele está falando um pouco o que, que tem nesse livro, beleza? Outros livros, misturar e combinar, jogue o seu próprio jogo. Aqui ele comenta um pouco, todos os jogos do Desconhecente são compatíveis entre si, podem ser livremente misturados e combinados. Dessa forma, diferentes cenários e gêneros podem... Aqui ele fala um pouco de como... dessa variação, dessa possibilidade, como eu já disse para vocês. O jogo é seu, você pode adaptar ali as regras conforme o gosto da mesa, tá? É claro que tem que ser de comum acordo a todos os jogadores. Não uma decisão única e arbitrária do narrador. Tem que ser de comum acordo com todos. Regra da casa, que ele comenta um pouco sobre isso. Beleza? Compatibilidade, aí que ele coloca mais uma vez, ressaltando a compatibilidade com BX, o D&D BX e outros jogos semelhantes. Aqui, ó, isso aqui é legal, esse é o parágrafo que eu acho que eu comentei um pouco. A cena de jogos Old School repousa sobre um segredo. Muitos jogos, apesar de terem títulos diferentes na capa, possuem autocompatibilidade em si. Essa compatibilidade cruzada entre tantos jogos significa que um gigantesco número de aventuras, cenários de campanha e suplementos de regras podem ser utilizados com Old School Essentials. É isso. Beleza? Herança, que ele fala um pouco também dessa ideia. Outros jogos BX, outras edições, orientações para adaptação. Ele coloca aqui um material online caso você queira adaptar alguma coisa. E aí começamos agora de fato. Olha que arte linda essa aqui. Linda, né? Vamos lá. Personagem do jogador. Estatísticas do jogo. Pontos de atributo. Vamos lá. Força, inteligência, sabedoria, destreza, constituição e carisma. Eu vou comentar aos poucos isso. Talvez eu comente outras vezes durante a leitura aqui com vocês. Mas esses seis atributos, eles são jogados, rolados com sequências fixas de 3d6. Você vai jogar 3d6 para o primeiro atributo, 3d6 para o segundo atributo, que aí vai, jogou 3d6, vai ser para força, jogou mais 3d6, vai ser para inteligência, e assim vai até chegar no carisma. Aí o personagem, isso daí pode te dar uma pontuação boa como uma pontuação ruim. Isso é tido como você tem que fazer essa opção primeiro, porque algumas classes, elas têm restrições com base no valor desses atributos. Por exemplo, sei lá, depois a gente dá uma olhada nas regras com calma, mas o anão tem que ter uma constituição X. Se tiver uma constituição abaixo desse valor esperado, você não pode escolher aquela classe. Então você primeiro faz essa rolagem desses atributos na ordem, e aí para depois você começar a vislumbrar ali que personagem que você vai jogar. Aqui estão as classes, fala um pouco das classes. Ó, a menos que uma classe, aqui eu tô falando da raça agora, ó, a menos que uma classe semi-humana seja escolhida, presume-se que o personagem seja humano. É que a gente conversou sobre o lance das classes. Ó, nível. A experiência de um personagem como aventureiro é representada por seu nível. Ah, beleza, aqui ele só comenta do que é o nível e a experiência que o personagem vai ganhando. Vamos ler aqui essa parte agora, ó. O progresso do personagem durante o jogo é medido através do acúmulo de pontos de experiência. Pontos de experiência são concebidos pelo mestre após uma aventura bem sucedida. Quando o personagem acumula um número específico de pontos de experiência, seu nível aumenta. Cada classe define a quantidade de pontos de experiência necessária para um personagem alcançar um novo nível. Ele não comentou ainda que é de gold, mas fala aqui um overview geral de como funciona. Como todos os outros jogos, acumulando experiência, chegou um limite específico lá, você passa de nível. Cada classe tem a sua tabela de progressão diferente.
o número, o limite ali de experiência para ser alcançado antes que você avançar para o próximo nível. Geralmente as classes de semi-humanos, elas começam, ao meu ver, tá, um pouco mais fortes, o elfo, o anão e tal, porém elas têm um limite ali de nível máximo. Então personagens, se você for jogar uma campanha muito longa, há uma tendência, inclusive o jogo coloca isso, há uma tendência de que os personagens de nível mais alto de classes humanas, guerreiro, tal, ladrão, eles acabem ficando mais poderosos conforme essa campanha vai ficando mais longa do que os personagens de classe semi-humana, porque eles têm um nível máximo bem, bem menor do que essas classes humanas. É, isso é feito para realmente criar esse balanço, e cada um tem a sua nível de experiência necessário para avançar, ele consegue balancear com isso aí. Beleza? Requisito primário, as classes elas possuem requisitos primários nos atributos. O alinhamento, esse jogo trabalha com três alinhamentos, tá? Ordem, neutralidade e caos. Os personagens eles são fortemente relacionados com esse tipo de alinhamento, tanto para que o jogador possa fazer a sua interpretação daquele personagem, quanto para você poder definir algumas coisas específicas para algumas classes, por exemplo, clérigo, tá? Então esse alinhamento é importante. É, não só nesse momento, tem várias outras coisas, por exemplo, itens mágicos, espadas sencientes, por exemplo, que tem um alinhamento, elas não vão se sentir, elas vão causar dano em personagens que têm alinhamento diferente. Tem várias regrinhas relacionadas aos alinhamentos. Pontos de vida, tá? Pontos de vida normais, o personagem rola isso quando ele está criando o jogador rola isso quando está criando o seu personagem e ele vai perdendo ponto ali conforme vai tomando dano. É, dados de vida são os dados que o personagem tem, são jogados para poder chegar ao ponto de vida. Classe de armadura, é o que a gente comentou. Ó, aqui tem um exemplo, a CA, tá pequenininho, mas dá para ver aqui, ó, CA 5, tá? É, e tem aqui entre colchetes o número 14, porque é a CA descendente e a CA ascendente, tá? Equivalente aqui. Aqui tá o taco, a jogada de ataque. Esse valor ele vai melhorando com a passagem dos níveis, melhorando no sentido de ficar mais fácil de acertar os adversários. Beleza. Valores da jogada de proteção. Tem as jogadas de proteção, tá? Tem algumas ali também baseadas lá no BX. São 6. Elas vão melhorando ali para você. Os valores vão ficando menores. O que é melhor, que você precisa tirar um número maior para poder ter sucesso na jogada de proteção. Elas funcionam em diversos momentos no jogo. No geral, é muito usado em magias, por exemplo, baforadas, coisas assim. Testes de morte, coisas assim. Com magias que matam um personagem com um único acerto, por exemplo. O cara tem que fazer uma jogada de proteção mais específica ali. Daqui a pouco a gente mostra mais. Tem aqui a regra opcional de CA ascendente. Taxa de movimento. A taxa de movimento nesse jogo ela é bastante precisa e tem algumas formas de você medir ela, mas basicamente os personagens começam com uma taxa de movimento fixa, tá? E ela vai piorando com a quantidade de itens que esse personagem carrega. Essa quantidade de itens pode ser minuciosa ou baseada somente na armadura. Uma taxa de movimentação menor, ela interfere não só em combate, mas na movimentação de exploração desse personagem na dungeon ou nos ermos, tá? Isso significa que ele vai se movimentar mais lentamente ou mais rapidamente nesses locais. Isso influencia em algumas regrinhas bem, bem particulares do jogo, tá? Então você pode fazer essa apuração precisa aqui para poder se movimentar. E perceba que isso aqui não é um pré-requisito para se ter grid não, tá? Muito pelo contrário, nem se usa muito. Não vou dizer que é proibido e nem que não se usa. Mas pode se usar ou não. Mas aqui o jogo nem preconiza o uso da grid. Você vai só com o teatro da mente, mas faz esse controle ali da movimentação conforme a dungeon que o narrador preparou para os personagens enfrentarem. Habilidade classe, as classes têm habilidades próprias. E aqui tá os passos para criar um personagem. Eu vou fazer um intercâmbio aqui entre o livro e a ficha para vocês. Tá, aqui tá a ficha do jogador traduzida aí pelo pessoal do RPG Planet. Já tá com um PDF editável.
Tem, aliás, umas fichas bem bonitas, tá? Essa daqui é a ficha padrão. Depois vocês dão uma olhada lá no site do RPG Planet, que tem umas fichas bem legais lá. É, alternativas a essa daqui. Algumas foram desenhadas pelo Castilho e tal. A galera aqui do Brasil que faz desenhos old school maneiríssimos. Eu vou fazer um intercâmbio entre essa ficha e o livro aqui para poder tentar facilitar aqui o entendimento desses passos, ok? Jogue os pontos de atributos. Aí aquela regrinha básica que eu falei. É, jogue 3d6 e some o total para cada atributo do personagem. Na ordem, tá, gente? E aqui, ó, você já vai jogando e colocando justamente nessa parte aqui, à esquerda aqui, ó. Força, inteligência, sabedoria, destreza, constituição e carisma. Um D6 para cada um, tá? Acho que esse é o primeiro passo. Feito isso, você pode... Tem aqui uma observação que você pode usar se você quiser. Se o personagem obteve resultados ruins na jogada de atributos, por exemplo, um 8 ou menos em todos os atributos, ou um valor extremamente baixo em mais de um atributo, o mestre pode permitir que você descarte o personagem e comece novamente. Aqui fica uma dica geral, tá, gente? Uma dica geral. Você está sentado com a tua mesa para poder fazer a rolagem dos atributos e você permite que os jogadores rolem uma segunda vez caso ele ache que o personagem seja ruim. Ok, não tem problema. O que fica chato é se você permitir que cada um jogue mais uma vez ou duas vezes e um dos jogadores despontar e jogar 50 vezes. Aí não. Porque aí vai ficar... Os outros jogadores podem ficar chateados. Ou falar assim, cara... Aquele cara vai ficar muito mais forte. Particularmente, a gente... Eu e a Rê não ligamos muito pra isso, tá? A gente gosta de jogar a primeira rolagem de personagem ali. Porque isso aí traz oportunidades... Mecanicamente falando, vai ser mais difícil de fazer as coisas, mas ele traz essa dificuldade do personagem, eu acho que reflete bem a realidade da vida. E isso traz oportunidade narrativa muito interessante e divertida, tá, gente? Lembrando aqui que o objetivo do RPG não é ganhar, né? É se divertir. Então, se você tem um personagem com uma inteligência baixa, sei lá, ou uma destreza baixa, você pode usufruir ali de narrativas interessantes por conta dessa limitação dele. Isso é muito divertido. Mais divertido do que você ficar sempre acertando porque o teu personagem é muito forte. Então, não importa como, se você deixa os jogadores rolarem novamente esses atributos. Eu acho que é legal você manter um equilíbrio entre os jogadores para que nenhum jogador se sinta prejudicado, digamos assim. Beleza? Escolha de uma classe. Aí depois dos atributos prontos, respeitando as restrições de cada classe, você vai escolher as classes disponíveis que a gente vai ver daqui a pouco. Ajuste os pontos de atributo. Há uma regra, uma opção de você ajustar os pontos caso você queira, tá? Eu vou comentar aqui, ó. Caso queira, você pode aumentar o valor de um atributo que é um requisito primário do seu personagem ao diminuir outro atributo que não seja primário. Para cada 2 pontos pelos quais um valor de atributo é reduzido, 1 ponto pode ser adicionado a um outro atributo que é requisito primário. As seguintes restrições se aplicam. Só pode fazer isso, ó. Apenas força, inteligência e sabedoria podem ser reduzidas desta forma. Outra regra, nenhum atributo pode ser reduzido para menos de 9. E a última regra, algumas classes de personagens podem ter restrições adicionais. É uma regra interessante para você tentar dar um boost ali, não, melhorar o atributo principal do teu personagem e fazer com que ele fique um personagem mais próximo do que a classe preconiza. Inclusive, quando você tem um atributo muito alto, o atributo primário do personagem, que às vezes pode ser até 2, tá, gente? Mas a maior parte das classes vai trazer um único atributo. Quando você tem ele muito alto, você ganha mais XP, inclusive. Você ganha um percentual em cima do XP que você ganhou. Mais 5%, mais 10%, coisas assim. Então você pode fazer essa mudança, tá? O ruim é que você vai ter que diminuir 2 pontos em outro atributo. É 2 pontos para 1. Então fica esse balanceamento aí, não fica tão equilibrado, beleza? Mas dá para fazer, é uma opção. Anote os modificadores de atributo. Aqui mais pra frente a gente vai ver esses modificadores. Se você for olhar na ficha, aí a ficha aqui do lado, ó, vou mostrar pra vocês.
Os modificadores de atributo ainda em vários pontos diferentes. Esse primeira coisa aqui, as jogadas de proteção, ó, são esses seis aqui. Ó, tá? São até aqui. Daqui até aqui. Agora, os modificadores de atributo, eles vêm aqui. Vem aqui embaixo. Vem aqui, tá? Vem aqui também. Alguns aqui desse aventurando-se, por exemplo, de ouvir, de abrir portas, também são modificados pelos atributos. Então, esses modificadores de atributos, eles são colocados em vários pedacinhos da ficha aqui, tá? Aqui embaixo, ó, que eu falei com vocês, ó, aqui, aqui, tá? Então, tem várias coisinhas aqui que são modificadas a partir dos valores dos atributos. Só detalhando aqui para daqui a pouco a gente vê com mais cuidado. Anote os valores de ataque. Aí tem uma matriz de taco. O personagem, ele tem essa, cada classe tem a sua matriz de taco, que você vai, de acordo com o nível dele, ter um valor para para cada CA, para cada CA. Aí esse valor de acordo com o teu taco, você vai anotar numa parte da ficha. Deixa eu mostrar aqui, inclusive. Ó, aqui, tá vendo aqui, matriz de ataque? Essa parte de matriz de ataque, 9, 8, 7, 6, 5, 4, e até o 0, né? Pra você alcançar aquela CA específica, ele, qual o valor da que você tem que tirar na jogada do D20, tá? Aí ele vai colocar os valores do ataque que está apresentado na tabela da tua classe aqui nesse pedacinho da ficha para facilitar durante o jogo. Aí vai botar ali, por exemplo, vamos supor que para você alcançar a CA 0, você tem que tirar 19, que é a maior parte dos casos, personagem de nível 1. Então você vai ter que jogar um D20 e tirar 19 no dado para acertar um inimigo que... 19 ou mais, tá, gente? Um inimigo que tenha CA 0. E se eu tiver uma CA 1, aí talvez provavelmente vai ser 18, e assim vai reduzindo. Essa mecânica de taco e CA, você pode fazer essa comparação do valor da CA com a taco, reduzindo um do outro, para poder chegar nesse número alvo. Essa é a opção que os jogos antigos usavam, tá? O BX, por exemplo, também tinha essas opções. O AD&D tem essa opção, reduz um do outro, você chega no número alvo. No caso do Old School Essentials, ele tem essa regra opcional de você fazer essa continha mental e chegar no número alvo. Mas ele orienta que você use a tabela, porque a progressão da tabela nem sempre é igual a redução de um valor por outro, para você chegar naquele número alvo, tá? Ela pode, segundo o livro coloca, em alguns pontos convergir de um jeito diferente. Então, o ideal é que você sempre use a tabela que é apresentada em cada classe, tá? Beleza? Seguindo aqui, vamos lá. Aqui ele coloca a regra opcional. Aqui tá, ó, jogada de ataque e a CA atingida, tá? Tá aqui, ó, uma tabelinha de nível 1. Anote jogadas de proteção e habilidades da classe. As jogadas de proteção, elas também estão disponíveis nas tabelas da classe, beleza? E elas vão, os números vão ficando menores para você poder, isso significa que vai melhorando com o passar do nível dos personagens. Você vai olhando nessa tabela da classe e vai anotando na tua ficha. Habilidades de classe, aqui algumas classes, por exemplo, Ladino, tem algumas habilidades especiais. Clérigo tem algumas habilidades especiais. Algumas classes têm habilidades especiais que devem ser anotadas na ficha. Tem uma região da ficha ali que você pode anotar isso. Geralmente aqui, ó, nessa parte aqui embaixo, ó, habilidades, perícias e armas, tá? Você anota nessa parte aí para poder controlar essas características da classe em particular. Joga os pontos de vida. Você vai pegar o dado de vida da tua classe, jogar e atribuir a soma ou redução da constituição do teu atributo constituição, o modificador do teu atributo constituição. Beleza, isso no nível 1. Nos outros níveis isso vai aumentando, você joga de novo o dado. Escolha o alinhamento entre aqueles três que eu comentei, ordeiro, neutro ou caótico. Anote os idiomas conhecidos. Os idiomas são comum, todos conhecem o comum. Aqui eu acho que na tradução ficou comum também, é um idioma nativo. É o comum, ó, comum. Beleza, comum. Tem um idioma do teu alinhamento. O seu alinhamento é um...
ele traz um idioma que todo mundo daquele mesmo alinhamento sabe falar, e tem algum, você pode, de repente, dependendo do teu modificador de inteligência, conhecer outros idiomas, ok? Aí ele comenta aqui sobre isso, daqui a pouco a gente vê os modificadores de inteligência. Beleza, compra equipamentos, você vai fazer uma jogada de 3d6 vezes 10 para saber quanto ouro você começa no jogo. E você vai pegar esse ouro e comprar quaisquer equipamentos que tenham disponíveis no livro. Aí tu compra lá, de acordo com as proficiências que o teu personagem tem, tá? Nem todos os personagens podem usar armaduras. Nem todos os personagens podem usar espadas. Por exemplo, o usuário de magia, que é o conjurador, só pode usar adaga. Então, respeitando essas proficiências, essas restrições da classe, vai lá e compra seus equipamentos de combate e equipamentos de aventura como um todo. Anote a classe de armadura. Depois que você portar o teu personagem ali com armadura, escudo, etc, você vai chegar, se caso ele tenha, né, chegar um modificador de CA para poder regredir ela, ficar com ela menor, que é melhor, tá? Anota isso na tua ficha. Beleza. O nível XP, você começa com 0 XP, nível 1, anota na tua ficha também. E por fim, mas não menos importante, o nome do personagem. Bom, vamos seguindo aqui. Bom, vamos lá, pontos de atributo. Aí vem aqui os atributos, ó, força. Agora eu vou fazer um overview rápido aqui de pra que serve cada atributo. Força, corpo a corpo, tal, são os ataques corpo a corpo. E arrombar portas, aquele vai ter um D6 lá, você tem que ter um número específico. E ele coloca aqui na tabelinha, força. Você vai ter um modificador de ataque corpo a corpo. Por exemplo, uma força de 13 a 15, você vai ter mais um para acertar. Você vai fazer a sua jogada, jogar o D20, tem que atingir um número alvo para acertar determinada CA, e você vai somar um no resultado desse D20, que vai facilitar você atingir esse número alvo. Além disso, tem aqui abrir portas, um valor em um D6. Por exemplo, o cara que tem 16 a 17 de força, ele tem 4 chances de 1 a 4 no D6 para abrir uma porta que esteja emperrada. Inteligência, idiomas falados e erudição. Além de você ter os idiomas conhecidos, bônus, alguns idiomas a mais, por exemplo, igual ele coloca aqui, ó, tem nativo mais um adicional, etc. Você pode ser letrado ou não, daí depende da tua inteligência. Tem uma caixinha na ficha, aqui embaixo, ó, essa caixinha aqui, ó, letrado, ó, que eu desmarquei, tô marcando, desmarcando. Ela serve para indicar justamente isso. Seu personagem, ele conhece o idioma, é uma coisa, ok? E ele sabe ler e escrever nesse idioma? Depende do teu ponto de inteligência. Sabedoria. Jogadas de proteção contra magia, você tem bônus nessas jogadas. Você vai jogar um D20, tem que tirar um número maior ou igual ao seu valor de proteção, somado esse modificador de sabedoria, caso você tenha. Destreza. Modifica a tua CA, quanto maior a destreza, reduz o teu ponto de CA, o que é bom. Projéteis, você tem modificador de destreza para acertar ataques à distância. E iniciativas, a iniciativa nesse jogo é uma regra. A regra básica é: joga um D6, quem tirar um D6 para jogadores e para inimigos. Ou seja, um jogador joga um D6, eles escolhem quem vai jogar, um deles joga um D6. O narrador joga um D6 para as criaturas. Quem tirar o maior número vai primeiro. Em toda rodada é feita essa jogada. Então pode ser que uma hora os jogadores vão primeiro, tem hora na próxima os monstros vão primeiro e assim vai. Se empatar, você pode jogar de novo ou tudo acontece ao mesmo tempo. São essas duas opções. Essa é a regra oficial. Existe uma regra opcional em que cada personagem e monstro joga a tua iniciativa separadamente, um D6 mais um modificador que é dado por destreza. Esse modificador dado por destreza só é aplicado nessa regra opcional de iniciativa individual, tá? Também é por rodada. O que acontece é o seguinte, como ela é feita por rodada, fica meio, às vezes fica um pouco chato ficar rodando essas várias iniciativas a cada rodada. Então o ideal é que você use um D6 para o grupo, por grupo, que flui de forma melhor, tá? Beleza, avançando aqui. Constituição, o valor de constituição, ele vai influenciar nos seus pontos de vida, tá? Tem aqui, ó,
Cadê Constituição? Ó, se você tiver de 6 a 8 de Constituição, por exemplo, você vai ter menos 1. Então você vai tirar teu dado ali, vamos supor que seja um D6. Tirou 4, ainda vai ter menos 1, vai reduzir tua vida. Lembrando que do mínimo pode ser só 1, tá? O cara tirou 1, ainda tem menos 1, vai pra 0. Ele fica com no mínimo 1. E carisma? É a reação dos personagens não jogáveis. E o que acontece? Toda vez, tem alguns momentos que você vai tentar vai interagir com NPCs, vai tentar contratar NPCs, vai tentar pedir missões a esses NPCs, e esses momentos, eles são influenciados pelo valor de reação desses NPCs e pelo seu valor de carisma, que quanto melhor, maior, tá? Número máximo de auxiliares, mais uma vez, esses auxiliares que você pode vir a contratar durante o jogo, tem um número máximo que o teu personagem suporta de acordo com o teu valor de carisma. E por último, a lealdade desses auxiliares. Dependendo do tipo de missão que você der para ele, pode ser que ele não se sinta confortável e meta pé, não quer mais trabalhar contigo por conta de você ter uma carisma baixa. Então a carisma vai influenciar nesse ponto. Aqui ó, tem essas nessa tabelinha aqui, tem justamente isso: reações dos NPCs, número máximo e lealdade. Aqui o requisito primário, tá? Ele coloca aqui modificador de XP. Às vezes, ó, dependendo do teu, se o teu atributo primário for bom, ele pode te dar bônus aqui no XP. É aplicado ao XP concedido aos personagens que possuírem um único requisito primário. Os modificadores para classe com múltiplos requisitos tal são descritas na própria classe. Beleza? E aqui, ó, nessa tabelinha que ele mostra. Vejam bem, esse caso aqui, aquele personagem que tem um único atributo como atributo primário, tá? Personagens que tiverem mais de um atributo primário, a descrição dos bônus de XP estão detalhadas na classe. Agora vamos supor que seja lá um cara que só tenha força como atributo primário. Se esse atributo for de 3 a 5, ele recebe menos 20 XP. De 6 a 8, menos 10 XP. De 9 a 12, fica ok, o valor normal de XP que ele recebeu. De 13 a 15, mais 5% de XP. E de 6 a 18, mais 10% de XP. São percentuais, tá, gente? Não é ponto de XP, não. É percentual do valor recebido. Vamos supor que você recebeu 1.000 de XP, que é um valor alto. Lembrando que é em ouro, tá? Então, ouro e monstro e tal, mas você recebeu 1.000. O seu personagem recebeu 1.000 de XP. E ele tem um atributo primário no valor 13 ou 15, vai receber mais 5%. Ou seja, em vez de todo mundo receber 1.000, ele vai receber 1.050. Beleza? Vamos seguindo aqui. Alinhamento. Aqui ele fala um pouco aqui dessa ideia da ordem, da neutralidade, do caos, ajudando aqui os jogadores, o narrador, a interpretar esse tipo de alinhamento. Idiomas. Ele fala um pouco desses idiomas, um pouco do idioma dos alinhamentos. Outros idiomas. E aqui dá uma tabelinha com 20 opções de idioma, caso você queira rolar. Beleza, vamos lá. Olha só, imagem linda aqui da um grupo de aventureiros chegando aqui numa porta. Classe dos personagens, vamos lá. Anão. Aí ele fala aqui nesse quadradinho verde as regras, os detalhes principais. Vou passar rápido aqui com vocês detalhando, tá, gente? Não vou entrar muito em detalhe. A classe anã é uma classe semi-humana. Ele tem o pré-requisito mínimo 9 de constituição. Ou seja, você só pode escolher um anão se você tiver no mínimo 9, beleza? Requisito primário, força. Então, aquele pontuação de XP extra vai vir com base no valor de força. Dado de vida 1d8, nível máximo 12. Lembra que eu comentei com vocês que os personagens de classe semi-humana, eles têm um nível máximo inferior às classes humanas? Depois a gente vai ver aqui que existem algumas até mais baixas do que o 12, tá? E em livros, outros livros do Old School, você vai ver que essas classes humanas, elas avançam mais na progressão, além dessas que estão descritas aqui no tomo de regras. Armaduras, qualquer tipo, incluindo escudos. Armas pequenas ou de tamanho normal. Armas muito grandes não podem ser usadas com os anões, é isso que ele quer dizer aqui. Idiomas, do seu alinhamento, anão, comum, gnômico, goblin ou kobold são, caso você possa escolher lá com o seu valor de inteligência. Aqui ele fala um overview dos anões.
combate, um anão é bom em combate, detectar truques em construções é uma especialidade do anão, ó. Por serem mineradores experientes, os anões têm uma chance de 2 em 6 de detectar novas construções, paredes deslizantes ou passagens inclinadas quando estiverem procurando. Então você está lá na dungeon, chegou numa situação dessa, o jogador declara que vai fazer essa busca, joga um D6, se ele tirar 1 ou 2 ele consegue achar. No espaço ali, tá, gente? Tem um espaço específico para ele poder fazer essa busca, tá? Não é na dungeon inteira, obviamente. Detectar armadilhas em aposentos, também uma habilidade especial do anão. Infravisão, que é bem importante nesse jogo. Ouvir através de portas, ele tem uma chance de 2d6. No geral, os personagens têm um d6, tá? Para ouvir. Ele tem um bônus em relação a isso. E tem aqui, ó, depois do nível 9, ele tem a chance de criar uma fortaleza. São regrinhas específicas para isso. Aqui está a tabela de progressão do anão, até o nível 12. Os dados de vida, os pontos de XP necessário, o ataque que ele começa. E beleza. E aqui são as jogadas de proteção, ó. Tá? Jogadas de proteção, beleza. Daqui a pouco a gente fala mais sobre elas. Avançando, o clérigo. O clérigo, ele é uma raça humana, tá? Pré-requisito nenhum, qualquer personagem pode ser clérigo. Requisito primário, sabedoria, dados de vida 1d6, nível máximo 14, armaduras qualquer tipo, incluindo escudos, armas, só armas de contusão, tá? Você não pode usar machado, por exemplo, espada, só martelo, massa, coisas assim. Funda, idiomas do seu alinhamento e comum. Combate, ele fala o tipo de combate que o clérigo costuma fazer. Magia divina, o clérigo a partir do nível 2, inclusive está mostrado aqui, ó, em algum canto aqui, ó, feitiços. A partir do nível 2 ele começa a ter acesso aos feitiços divinos. Como que funciona os feitiços divinos aqui no Oase? Você tem a lista completa de feitiços, você tem que decorar esses feitiços após um descanso longo na manhã. Quantos? O número que está descrito nessa tabela, que aí você lança esses feitiços. Alguns dos feitiços, eles têm o inverso. Por exemplo, curar pode ser usado da forma inversa como causar ferimentos. Curar ferimentos, você decora, ou você pode decorar ele da forma inversa. Você tem que especificar isso para o narrador. Eu quero decorar a forma inversa do curar ferimentos, que é o causar ferimentos. E aí o jogador vai jogar aquele dado de recuperação no inimigo e vai drenar a vida, vai tirar, fazer com que ele perca esse dado de vida. Beleza? Drenar não, tá? Ele não pega pra si não, ele só faz com que o inimigo perca. Tem vários feitiços que tem essa forma inversa possível de ser feita. Então o clérigo tem acesso a isso. Mais alguns detalhes aqui. Desfavor da divindade. Os clérigos, eles precisam atender os princípios das suas divindades, senão eles podem perder os seus meandros mágicos, digamos assim. Ele tem aqui como ele faz a pesquisa mágica, conjuração de feitiços, como é feita. Ele tem uma tabelinha de expulsar mortos-vivos que está descrita aqui, tá? Essa tabelinha, ela é medida, mensurada em dados de vida do tipo de monstro, tá? Lembrando que nesses jogos, a maior parte desses jogos assim, old school, os monstros, eles possuem dados de vida 1d8. Então aqui ele coloca, quando o monstro tiver um dado de vida 1d8, tu vai jogar ali uma jogada, se eu não me engano são 2d6, você tem que tirar um número igual ou maior a esse valor para poder afugentar ou destruir esse monstro. Essa tabelinha basicamente funciona dessa forma, que é o expulsar mortos-vivos. Expulsão bem sucedida, ó, você joga 2d6 e compara com o número de DV dos afetados, para poder destruir, ou destruir é o D, expulsar é o E. E tem algumas que já são automáticas, quando aliás, esse daqui não é automática não, tá? Esse aqui ele não consegue, o tracinho. Automática é quando já tem a letrinha. Quando tem um número, ele tem que tirar o maior ou igual no número D6. Por exemplo, um clérigo de nível 3, ele vai encontrar um monstro que tem um dado de vida, ele já... é expulsa automaticamente.
Mas se o monstro tiver dois dados de vida e um poder especial, que é representado por esse asterisco aqui do lado 2, ele precisa tirar 7 ou mais em 2d6 para poder expulsar esse cara. Agora, um clérigo de nível 4, se ele encontrar uma criatura de um dado de vida só, ele já destrói automaticamente essa criatura. Então tem essas vantagens. Aqui ele comenta exatamente sobre isso. É, tá, resultado da tabela de expulsão, é o que eu expliquei para vocês. E depois que ele alcança o nível 9, ele pode construir uma fortaleza, tá? Que é como se fosse o templo dele ali. Beleza. Elfo, outra classe semi-humana. É, requisito mínimo 9 de inteligência. Requisito primário, inteligência e força. Então, nesse caso, o primário é diferente. Inclusive, está descrito aqui embaixo, ó. Um elfo com pelo menos 13 pontos de inteligência e força ganha um bônus de 5% de XP. Um elfo com inteligência de pelo menos 16 e força de pelo menos 13 recebe um bônus de mais 10 de XP. É uma característica aqui do elfo. É, dado de vida é 1d6, número máximo, nível máximo é 10. Perceba que o nível máximo desse aqui é só 10, tá? Não é 14, igual, por exemplo, a gente viu com o clérigo aqui atrás, ó. Tá? Então é uma classe semi-humana que já começa a reduzir ali o nível máximo. Armadura, qualquer tipo, incluindo escudos, armas, qualquer tipo, idioma. O seu, é, do seu alinhamento comum, elfo, gnoll, hobgoblin, orc, é os que ele pode escolher. O elfo pode soltar magia arcana. É uma habilidade que ele tem, é igual um conjurador. Os magos desse jogo são chamados de usuário de magia. Esses caras são conjuradores das magias arcanas. Eles têm várias outras restrições de armas, mas o elfo não. O elfo ele não vem com essas restrições de armas e pode usar a magia. Ah, pô, então sempre vale a pena escolher um elfo. Não, porque se você estiver prospectando uma campanha mais longa, é, você vai ter que parar obrigatoriamente aqui no nível 10. Já o usuário de magia avança além do nível 10, tá? E tem, claro, lá umas outras vantagens do usuário de magia. Mas se você quiser um cara que salda magia e ao mesmo tempo seja bom em combate com armas, aí o elfo vai te atender nesse caso. Ele fala um pouco disso aqui, como fazer a conjuração de feitiços. Os elfos e os usuários de magia, eles têm que ter grimórios. Esses grimórios, eles têm lá um número específico de magias da lista total de magias anotado nesse grimório. E dessas magias anotadas, você tem que decorar na manhã, depois de um descanso longo, o número de magias específicos que o seu personagem conhece por nível, tá? Então é assim que funciona. É diferente do clérigo que tem toda a lista, você só vai ter a lista que está no teu grimório. Só que o usuário de magia, diferente do clérigo, ou elfo, diferente do clérigo também, ele já começa com uma magia no nível 1, tá? Nível 2 começa com duas, assim vai. Nível 1 ele já começa podendo escolher, decorar uma magia para lançar. Ele tem uma habilidade especial de detectar portas secretas de 2 em 6, imunidade à paralisia de carniçais, infravisão, que é muito bom, ouvir através de portas 2 em 6 também é bom. Depois do nível 9, ele pode construir uma fortaleza. Aí conta aqui um pouco dos detalhes da fortaleza que são passíveis de construir com elfos. Guerreiro, pré-requisito nenhum. Todo personagem, jogador, pode escolher o guerreiro independente da sua pontuação. Atributo primário, força. Dados de vida 1d8, nível máximo 14. Uma observação aqui, pessoal. O PDF atual e o livro impresso da RPG Planet Press veio com esse errinho aqui, tá? Ele não vai... A tabela, ele vai até o 14, tá? Mas a tabela só vai até o 13. Eu vou printar pra vocês aqui no vídeo a linha 14, tá? Que no livro oficial em inglês tem. É um detalhezinho, não muito preocupante, mas enfim, é fácil você conseguir essa informação na internet, mas veio com esse errinho. Eu acho que foi o único, na minha leitura pelo menos, foi o único erro que eu vi no livro inteiro. Se você por acaso estiver vendo o vídeo e conhecer outros errinhos, outros detalhes que precisam ser observados, comenta aqui com a gente no comentário que eu já coloco na descrição do vídeo para os outros... Pra galera poder assistir depois e ter esse detalhe a mãos aí pra corrigir também, tá? Mas eu só achei esse errinho no livro. Beleza, combate, todas as... Ah, vou continuar aqui, ó. Todas as armas, escudos, todas as armaduras, alinhamento, idiomas, alinhamento em comum.
Você pode ter fortaleza. É sempre que um guerreiro desejar, ele pode construir um castelo, independente do nível. Ele já pode construir, beleza. Normal, né? Combate, após o 9, ele começa, o guerreiro pode receber um título, como barão ou baronesa, tá? É um título que ele recebe, é colocado na ficha, nesse pedacinho aqui, ó. Aqui em cima tem um título, se eu não me engano, ó, aqui, ó. Você coloca aqui, é para fins narrativos, tá? Mas... enfim, tem essa possibilidade. E aqui ele mostra a tabela de progressão do guerreiro. Ele não tem muitos artifícios de classe, porém, ele vem com a vantagem de ter jogadas de proteções melhores e o avanço, a progressão do ataque dele ser melhor também. O dado de vida dele é 1d8. Halfling. Olha o Halfling, gente. Já vou fazer essa observação. Ele só vai até o nível 8, tá? Enquanto tem personagem de nível 14... o Halfling para no nível 8. Mas então não vale a pena escolher um Halfling. Vale, o Halfling, como eu disse, as classes semi-humanas, elas trazem mecânicas melhoradas para os personagens de nível mais baixo. Você começa o jogo com um personagem melhor. Porém, se forem campanhas mais longas, ele vai ficar aquém. Apesar de que um Halfling de nível 8 é bem, bem poderoso, tá? Mas começarem ali a ter personagens humanos... nível 10, 11, 12, aí pode ser que o Ralph já comece a ficar mais fraco em comparação aos outros. Vamos lá. Mínimo 9 de constituição, beleza? E mínimo 9 de destreza. Então tem dois pré-requisitos aqui. O requisito primário é destreza e força. Aqui está especificado os XPs que você pode ganhar a mais, de acordo com esses caras, destreza e força. Dados de vida é 1d6, nível máximo 8. Armadura, qualquer armadura apropriada ao seu tamanho, incluindo escudos. Armas, qualquer arma apropriada ao seu tamanho. Idiomas, seu alinhamento comum em Halfling. Combate, aquele farra como geralmente o Halfling combate. Quando você vai tiver aquele bônus de defesa, isso é legal, porque como ele é pequeno, quando você estiver lutando contra criaturas maiores que humanos, você vai ganhar mais 2 na sua classe de armadura. No caso aqui, um bônus de mais 2 significa reduzir 2 pontos. Vamos supor que a sua CA seja 9. Ela vai cair para 7. Tá? Esse bônus de mais 2 faz reduzir a tua CA quando ela for descendente. Esconder-se, ele tem umas possibilidades aqui, regras particulares para ele. Em bosques ou vegetação rasteira, um Halfling pode se esconder com 90% de chance de sucesso. Em masmorras, um Ralph pode se esconder nas sombras ou por trás de outros tipos de cobertura. A chance do sucesso é 2 em D6. Você precisa para permanecer imóvel para que isso funcione, tá? Ele tem regra, um bônus de iniciativa, uma regra, caso você esteja usando a iniciativa individual, é uma regra opcional, ele tem um bônus nisso. Aqui está a tabela de progressão dele. Ouvir através de portas, ele tem 2 em 6, é melhor um pouco. Bônus de ataque de projéteis. A coordenação apurada dos Halflings garante um bônus de mais 1 nas jogadas de ataque com todas as armas de projéteis. Funda, arco e tal, que ele pode usar. Pequenas, tá? Ele vai ter um bônus de mais 1. Isso é bem legal, tá? É um bônus bem substancial nesse jogo. Apesar de ser mais 1, é bem substancial. E o Halfling, ele pode construir, sempre que ele quiser, ele pode construir uma fortaleza. Vamos avançando. Ladrão. Famosa classe ladrão. Tem várias... aqui, ó. Perícias de ladino aqui disponíveis na classe, tá? Pré-requisito nenhum. Requisito primário, destreza. Dados de vida 1d4. Nível máximo 14. Armadura, couro. Não pode usar escudo. Armas, qualquer tipo. Idioma. Idiomas é o seu alinhamento e o comum. Ele tem apunhalado pelas costas, quando ele se aproxima de um inimigo de forma furtiva, ele vai ganhar mais 4 para acertar esse cara e dobra o dano. É bem legal esse ataque pelas costas, né? Combate, a forma que ele costuma combater. A partir do nível 4, ele pode ler idiomas desconhecidos, com 80% de probabilidade de sucesso. A partir do nível 10, ele pode usar... ler pergaminhos arcanos, tá? De usuário de magia e elfos. Existe um percentual de erro aqui, tá?
Perícias de ladrão, tem várias. Eu vou só dar uma passada rápida por elas aqui com vocês. Abrir fechaduras, encontrar ou remover armadilhas ou em tesouros, escalar paredes íngremes, esconder nas sombras, furto, mover silenciosamente, ouvir ruído. Cada uma aqui tem as regrinhas particulares. E tem aqui uma tabela de progressão aqui, que conforme o ladrão vai avançando de nível, você vai melhorando esses pontos, tá? O ladrão pode estabelecer um esconderijo a partir do nível 9, tá? Atraindo 2d6 aprendizes e tal. Ele, em vez de construir uma fortaleza, ele pode estabelecer a partir do nível 9, estabelecer uma base para ele ali com aderentes à causa dele. Cada teste de perícia de ladrão tem uma particularidade. Esses que tem número aqui são um percentual, você tem que tirar um número menor ou igual. E esses daqui que eu vi ruídos, você tem que tirar esse range aqui em uma jogada de 1d6. Deixa eu fazer uma observação em relação aqui às perícias de ladino em comparação com outros personagens. Os ladrões, eles possuem essas especificações de perícia bem definidas aqui na tabela. Por exemplo, um ladrão de nível 1 que quiser escalar uma superfície íngreme vai ter 87% de chance. Joga um D100, tirou 87 para baixo, ele consegue. Porém, se ele quiser esconder-se na sombra, ele só vai ter 10%. Joga um D100, tem que tirar de 10 para baixo, ele consegue. Ok, pro ladrão é só você fazer a jogada, o jogador faz a jogada, e aí você consegue distinguir se ele vai conseguir ter isso naquela perícia ou não. O problema é quando outro personagem de uma classe diferente, por exemplo, um guerreiro, queira narrativamente, sem comparar com essas skills de ladrão, fazer uma coisa que estão especificadas aqui. Aí eu vou fazer uma observação que eu estou colocando, tá, gente? Não está escrito aqui no livro, mas é uma coisa que acontece nas mesas com uma frequência alta. Vamos supor que o guerreiro queira escalar uma superfície íngreme. Lá na classe guerreira não tem esse percentual. E você não pode jogar 87% para ele, porque aí você vai estar prejudicando a classe ladrão, que é especialista nisso. Então você tem que definir um percentual ali, se for o caso, compatível com a armadura do guerreiro, compatível com o que se preconiza de um guerreiro. Se você fosse fazer nos jogos mais novos, por exemplo, D&D 5ª edição, como todos os personagens têm a perícia do atletismo, você ia usar o atletismo para todo mundo para saber se o cara vai ter êxito ou não naquela escalada, alcançando um determinado nível lá, alvo de acerto, dependendo da quão difícil é escalar. Aqui não. No geral, você acaba fazendo um teste de atributo para o personagem, porém você tem que ter um pouco de cuidado, porque o teste de atributo é um valor abaixo ou igual no D20. Vamos supor que o guerreiro tenha destreza 10. Tá? Eu quero me esconder nas sombras. O guerreiro fala, eu quero me esconder naquela sombra ali, ficar furtivo. Se você pedir ele para fazer um simples teste de atributo, sendo que ele tem destreza 10, ele tem que tirar de 1 a 10 no D20, 50% de chance de ter êxito nesse esconder nas sombras. E se você pedir, o mesmo ladino pedir para escolher, você não vai poder pedir o teste de atributo do ladino. Você vai usar essa tabela, que esconder nas sombras é só 10%. Então você, quando você for fazer essas mecânicas para outros personagens que não ladino, tenha em mente que os valores deles têm que ser inferiores a esse daqui. Tá? Alguns são bem agressivos, igual esse 10% eu acho muito baixo. Tá? Acaba que eu recomendo, eu costumo, a gente aqui em casa, né? Eu e a Rê tentamos fazer com que os jogadores tenham soluções criativas para dar bônus nessas rolagens e não ficar meramente preso ao número 10 ali. O cara não fez assim, fiz assado, peguei um manto e tal, aí o cara ganha um bônus ali para aumentar esse valor. Mas mesmo assim, o valor de outros personagens que não ladino tem que ser mais difíceis do que esse daqui. Então, tentem não colocar direto os testes de atributo para os outros casos, ou se colocarem, pegar um valor que seja equiparado. Por exemplo, se você pedir 1 e 2 para um guerreiro tirar num D20 para ele poder se esconder nas sombras, você equipara ele a um ladino. Então, de repente,
Se você fazendo essa comparação grosseira, o guerreiro fala: eu quero me esconder nas sombras. Você tem que tirar o número 1 no D20, porque aí ele vai ter 5% em vez de 10. É só uma comparação que você tem que fazer com cuidado quando outros personagens tentam fazer essas atribuições aqui, para que você não prejudique o ladino. Ou seja, o guerreiro faz um D20 menor do que o atributo e o ladino joga um D100 tirando menor do que 10. É melhor você se esconder sendo guerreiro. Isso não pode acontecer, tá bom? É só esse cuidado que você tem que ter. Aqui ele fala como é os testes de perícia. A gente já comentou um pouco sobre isso. Vamos avançar. Usuário de magia, o famoso conjurador. Pré-requisito nenhum. Requisito primário, inteligência. Dados de vida 1d4. Nível máximo, 14. Armadura, nenhuma armadura, nem escudo. Não pode usar. Armas, só adaga. Só adaga. Um detalhe que existem algumas armas mágicas que são cajados, varinhas. Nesse caso pode usar, tá, gente? As armas, o cajado normal que ele não poderia, mas um cajado mágico, uma varinha, ele pode usar, beleza? Isso é descrito lá na frente no livro. Agora, armas mundanas, só adaga. É bem difícil ser conjurador nesse jogo. Idiomas, seu alinhamento em comum. Ele tem a magia arcana, é aquele mesmo esquema. Você tem como fazer pesquisa mágica, conjurar feitiços, usar itens mágicos e tal. As magias, elas são poderosas, elas trazem um diferencial no jogo, com certeza. Porém, em combate, é uma negação o usuário de magia, tá? Mesma coisa, o grimório, você tem algumas magias no teu grimório. Você escolhe qual delas você vai decorar depois de um descanso longo, durante a manhã. E vai poder conjurar ela, decorar o número de magias especificado aqui na tua tabela de progressão, que vai até o 14. Aqui ele fala um pouco do combate. Quando ele está no nível 11, ele pode construir uma fortaleza, que geralmente é uma torre. E tem lá uns adeptos, alguns seguidores dessa fortaleza. Eu acho que a gente acabou as classes. Agora vamos para o progresso, avançando aqui no livro. Experiência. Aqui ele fala um pouco de como é o progresso, tá? Nível máximo de XP por sessão, o número máximo de XP por sessão. Você não pode fazer com que os personagens passem dois níveis por sessão, por exemplo. Ele coloca uma restrição aqui. Só pode no máximo um nível por sessão. Títulos por nível. Em algum momento você começa a atribuir aqueles títulos que estão lá no cabeçalho da ficha aos personagens. Aqui ele dá alguns exemplos. Jogos em níveis superiores. Existem regras opcionais que até o 36º nível, tá? Você pode aplicar essas regras aqui para isso. Ele já coloca aqui para você regra para avançar além do 14, perceba só. Só que aí ele coloca também aqui que alguns personagens, principalmente de classe, na verdade, aqueles que são de classe semi-humanas, o elfo, o halfling, o anão, nesse livro, em outros livros também tem outras classes semi-humanas, eles vão ser prejudicados em campanhas mais longas. Por exemplo, você está lá com o guerreiro em nível 30 e o halfling em nível 8. O halfling vai até o nível 8, né? Ó. Eles, obviamente, vão ficar com um disparate ali mecânico bem acentuado, tá? Então tem que ter um pouco de cuidado com isso. Beleza. Fortuna. Aí ele começa aqui falando... o acúmulo de gold, de ouro ali do teu personagem. Aqui é a tabela de progressão não, de intercâmbio entre as moedas. Existe regra de herança, tá, gente? Os personagens, eles podem se organizar para deixar herança para outros personagens, até porque a taxa de mortalidade do jogo é alta. Ele pode se programar para isso, mas ele permite deixar só uma vez. Tem uma regrinha específica aqui, caso você queira seguir. Aqui uma imagem bem bonita. Equipamentos, aí começa a parte de equipamentos. Daqui pra frente, gente, vocês vão perceber que o livro vai avançar mais rápido, porque basicamente vão ser tabelas e regras particulares, mas o principal do jogo já foi colocado, com exceção da parte aqui, tem uma parte de aventurando-se, um capítulo dedicado aí às regras de exploração de masmorras e tal, que a gente pode talvez focar mais um pouquinho, mas no geral vocês vão perceber que a passagem daqui pra frente vai ser mais rápida. Equipamentos de aventura, o preço de cada um deles, que vocês podem comprar. Se eu for dar uma dica geral, sempre comprem tochas, que são importantes, tá? Óleo,
Tem também aqui essa vara de 3 metros de madeira, é bem legal porque você pode checar a armadilha de longe. Ele dá uma explicação de cada um deles, outros equipamentos, é claro que você pode explorar outra coisa aqui. Beleza, armas e armaduras. Aqui agora a gente vai começar na parte de equipamentos. Elas têm alguns detalhes a mais que a gente precisa ver, vamos ver com calma. Percebe que aqui ele coloca as armas e aqui ele coloca as mesmas armas. Por quê? Porque aqui ele está botando o preço e o peso em moedas, tá? Quando você opta por usar o peso que o personagem está carregando, isso influencia na movimentação. Quando você opta por fazer pela forma mais detalhista, o peso de cada arma vai influenciar, o peso das moedas, na verdade, vai influenciar nessa tua movimentação. E tem aqui também a forma, isso para todos os armas, tá, gente? Os itens comuns não entram nessa continha. E vai contar ouro, armas e armaduras. Então aqui ele está focando um pouco nesse preço de compra, para quando você estiver montando o personagem, e o peso, caso você use a regra mais específica. E nessa tabela aqui você tem os detalhes da arma em si. Por exemplo, a adaga. 1d4 dano corpo a corpo. Você pode jogar projétil com ela, tá? Respeitando esses valores aqui, eles vão te dar bônus, valor igual ou redutor, dependendo da distância que você está usando como projétil. E detalhes de cada uma das armas. Aqui são detalhes mecânicos, tá? Munição, que ele coloca aqui munição dessas armas de ataque à distância, armadura de couro, cota de malha, placas e escudo. Armadura de couro, ele vai joga a tua CA para 7, armadura de cotas de malha para 5 e armaduras de placas para 3, sendo que elas têm um peso aqui progressivo, ó, de 200 até 500. E o escudo tem um peso 100 e tem um bônus de mais 1 na CA, que na CA descendente diminui um valor. Então, o cara tanque, se ele tiver grana suficiente para comprar, que é 60 peças de ouro, ele já pode comprar de placas e um escudo. Ele já vai ficar com a CA ali 2, tá? Se não tiver nenhum redutor de destreza. Já é um bônus bem relevante, já é uma CA bem relevante no sentido de ser um personagem tanque. Perceba que algumas classes elas não podem usar. O usuário de magia não pode usar armadura, o ladrão não pode usar armaduras que não seja de couro, então tem umas restrições nesse sentido, tá? Beleza, que ele coloca regra opcional de carga básica, que é contabilizada a partir da armadura pesada ou armadura leve. Para fins da carga básica, armaduras de cota de malha e placas são armaduras pesadas, armadura de couro, armadura leve. Em algum momento a posterior aqui no livro, ele coloca aqui a sua alteração na taxa de movimentação com base nessa regra básica. E a detalhada, que aí sim você conta o peso em ouro de cada item para poder ver o modificador que é aplicado na tua movimentação. Beleza, deixa eu avançar aqui, vamos dar uma olhada um pouco agora em detalhes nessa parte aqui. Bom, aqui ele está colocando algumas observações, ó, contusão, são armas para clérigos, corpo a corpo, aquelas de combate a corpo a corpo tem que ser de 1,5 m ou menos, duas mãos, precisa de duas mãos, o que impede o cara de usar um escudo, escora, escorá-la contra o chão, dobra o dano contra monstros que estiverem investida, aquelas lanças, armas de haste, investida, caso o empunhador esteja montando um cavalo, uma arma, uma lança também, ele ganha benefício aí com essa arma. Lento, o personagem age por último a cada rodada de combate. Projétil, arma que disparam ou atiram, tá? São armas de ataque à distância. Recarregar, regra opcional, exige uma rodada para recarregar esses disparos, pode ser disparada apenas a cada 2 rodadas. Tem algumas armas que são lentas para recarregar, seria isso. Respingar é um ataque bem sucedido, o compartimento estoura e cobre o alvo com o líquido. O dano descrito é causado por 2 rodadas quando o líquido escorre, então ele fica ali durando um tempo ali ainda. Vamos avançando aqui, uma imagem de loot ou de equipamento, bem legal, aliás. Bom, veículos e montarias. Aqui tem regras específicas para veículos, não vou me delongar muito, tá? Pontos de integridade antes dele quebrar, tem classe de armadura para ver se é certa, taxa de movimento, capacidade de carga, tripulação necessária,
para fazê-lo funcionar, por exemplo, navio, passageiros e mercenários que podem estar ali transitando nesse veículo, navegabilidade, a forma como ele se mantém em situações climáticas ruins, danificando veículos, regras para danificar veículos, efeitos na integridade, ele pode se quebrar, como que é o embarque, embarcações a remo. Tem uma série de regrinhas bem legais aqui para você usar, principalmente em embarcações, assim. Tem algumas que podem ser em mar aberto, outras em rios e mar costeiro e coisas assim. Animais de carga, tem alguns exemplos de fichas respectivas aqui, tá? Cada ficha ela vai vir com essas siglas. Se atentem no significado dessas siglas, elas na primeira, talvez, primeira vez que você bata o olho, talvez fique um pouco confuso de entender, mas na segunda você já vai saber o que significa. CA, classe de armadura, DV, dados de vida, podem ser rolados, ou número entre parênteses é o valor médio. Ataque é o tipo de ataque que ele faz com dano. Ataco, né? Ataco dele tem uma tabela de progressão de taco versus CA para criaturas e monstros mais na frente no livro, você pode usar ela. Essa movimentação aqui, o tipo de movimentação que ele faz, a movimentação normal e a movimentação de exploração, né, entre parênteses, jogadas de proteção, todas elas, tá? Eu comentei aqui, eu acho que eu não cheguei a entrar a fundo, mas deve vir outra parte do livro, mas vou comentar rapidinho. As jogadas de proteção são de baixo para cima aqui na ficha, tá, gente? Ó, feitiços, cetros e cajados mágicos. Primeiro você rola esse para o caso de feitiço, de magia. Vai rolar o que está aqui. Jogou um D20, um número maior ou igual, você tem sucesso a se proteger daquela magia. Ataque de sopro seria sopro de dragão, baforada, coisa do tipo. Paralisia e petrificação, essa daqui. Varinhas mágicas, particularmente varinhas mágicas, essa daqui. E morte e veneno, esse daqui. A classificação ela sempre tenta ser de baixo para cima aqui. Ou seja, você vai sofrer um ataque que precisa de uma jogada de proteção. Você tenta classificar esse no primeiro. Não foi? Tenta no segundo. Não foi? Tenta no terceiro, até por fim chegar no último. Geralmente ele quase a maior parte deles é resolvido aqui nesse primeiro, tá? Porque há uma tendência de esses números são diferentes, tá? Então há uma tendência desses caras aqui terem um número mais, o resultado da falha dele é mais crítica, né, digamos assim. Beleza? Então falei um pouco aqui da jogada de proteção, caso eu não tenha falado, e eu acho que vai aparecer no livro, qualquer coisa eu repito com menos detalhe. Vamos seguir aqui. Moral, tá? Moral da criatura. Existem testes de morais para ver se a criatura foge em algumas situações. E alinhamento neutro e, por fim, XP. Aqui tem umas características gerais. Cavalo de guerra, cavalo de sela, cavalo de tração e mula. São as montarias daqueles animais de carga. Aqui ele coloca aqui uma taxa de movimentação, carga máxima, com carga, sem carga, movimentação, etc. Umas estatísticas gerais dele. Rédeas e arreios para você poder melhorar o potencial de carga desses animais. Veículos terrestres, tá? Alguns veículos, vai ter uma tabelinha aqui, se eu não me engano, já é aqui, ó. Que ele coloca ali benefícios de se usar mais animais de tração, menos animais, quantidade de carga que pode ser levada nesses veículos, tá? Carroça, carroção, coisas assim. Beleza. Embarcações aquáticas. Aí aqui tem vários tipos de embarcações, tá? Não vou entrar no detalhe, porque aqui ele coloca vários tipos. Basicamente, eu vou alertar sobre o seguinte: algumas são específicas para rios e áreas costeiras, outras são específicas para mar aberto. Algumas podem comportar mais viajantes, outras menos. Mais carga, menos carga. Algumas são mais versáteis, porém menos resistentes a tempestades. Outras são mais resistentes, menos versáteis. E assim vai, você pode ir. Cada um tem um preço diferenciado. Basicamente, cara, isso aqui é um módulo bem completo, uma parte bem completa para você traçar aventuras marítimas só com essas regras especificadas aqui, tá? Beleza. Fala bastante coisa aqui sobre a tripulação, arietes, catapultas, tudo isso pode estar presente nesses veículos marítimos. Aqui uma imagem maneiríssima. Vamos avançando.
contratando um ajudante. Auxiliares. Auxiliares são PNJs que podem ser contratados por personagens para acompanhá-los em uma aventura. Tem um limite que deve ser respeitado, aquele estabelecido pelo carisma do personagem. Tem alguns deveres. É o que quer dizer que você não pode colocar missões muito esquisitas para esses personagens. Classe e nível. Recrutamento, como é feito o recrutamento. Salário de manutenção para esses caras. Taxa padrão, manutenção, divisão de tesouros. Você pode partir do princípio que você vai dividir com esses caras. Beleza. Reações dos candidatos. Aqui a reação em relação ao teu personagem, com base na carisma e outras coisas narrativas que já aconteceram em relação ao teu personagem. Por exemplo, se você já maltratou personagens, maltratou ou fez, tratou com desdém personagens auxiliares no passado, pode ser que isso seja influenciado aqui nesse caso. Aí, para ver se ele vai aceitar ou não essa oferta, ele pode ficar ofendido, atrapalhando negociações futuras. A experiência desses caras, a lealdade deles, que pode ser influenciada ali por tipo de missão que você der a ele. Testes de lealdade, às vezes você precisa fazer segundo essas regrinhas aqui, que se eles não tiverem êxito nesse teste de lealdade, eles vão embora. Quando testar a lealdade, em perigo, depois de uma aventura, você tem os momentos certos para você testar a lealdade. Mercenários são soldados contratados que guardam, patrulham e, em outros casos, podem ser utilizados em cenários nos ermos, mas apenas como parte de uma força maior, não como um grupo de aventureiros. Aí perceba um detalhe que ele diferencia aqui entre esses auxiliares particulares, que são NPCs mais importantes, digamos assim, que vão junto com o grupo, e esses mercenários. Uma vez que você constrói uma fortaleza ou quer fortificar algum lugar, tu contrata uma quantidade de mercenários lá, segundo esses indicativos que estão aqui, para poder guarnecer aquele local, beleza? Tem as regras particulares aqui para cada detalhe. Especialistas, todos os tipos de personagem cujo objetivo de contratação dos PJs não seja relacionado ao combate ou aventurar-se, ou seja, não são mercenários ou auxiliares, são chamados de especialistas. Aí tem alquimia, armeiro, engenheiro, domador de animais. Tem aqui cada um com teu preço, salário por mês e sua especialidade. Bonita a imagem também aqui, da moça conversando com um mini Cthulhu de pedra. Fortaleza, aqui ele detalhamento da construção da fortaleza, manutenção da fortaleza, gerenciamento do domínio da fortaleza, impostos, colonos, como isso deve ser tratado, estruturas da fortaleza, cada item de fortaleza especificado aqui, por exemplo, um fosso, um forte, uma torre grande, uma torre pequena, ela tem um custo e um tempo para ser construído. Então, quando você começa a construir sua fortaleza, você vai considerar quais elementos estão presentes nela, o tempo que vai demorar para construir isso. Ele bota uma descrição de cada um desses itens de fortaleza aqui. Elementos inferiores de estrutura, isso daqui tem detalhes mais específicos, porta de madeira, parede móvel, caso você queira. É uma regra extra aqui, você pode detalhar especificadamente cada um dos cômodos da fortaleza, esses elementos do interior. Exemplo de cálculo, aqui ele coloca que a fortaleza ela vai ser calculada por área específica, assim, de área mais abrangente, sem muito detalhe. Mas você pode fazer um cálculo mais preciso com esses elementos. Beleza, terminou as fortalezas, vamos para a parte de magias. Aí ele conta aqui magia divina, magia arcana. Magia divina tem lá o uso do Holy Symbol, né? Do símbolo sagrado que o clérigo tem que ter. Eu não comentei, mas ele precisa de um símbolo sagrado que tem que ser comprado no inventário com seu ouro inicial. Você compra aquilo para poder conjurar aquela magia, faz o decoro da magia depois do descanso longo e solta a magia de acordo com os espaços de magia do teu clérigo. E tem os feitiços que estão no Grimório. No Grimório, o teu personagem precisa de um Grimório. Ele não é comprado, ele vem com esse Grimório, o usuário de magia ou o elfo. E aí tem ali um número de feitiços e você decora esses feitiços e solta eles com seus espaços de magia de acordo com o nível do personagem. Inclusive, ele está explicando exatamente esse detalhe aqui, tá? Tem os feitiços reversos, como eu já disse. Algumas magias têm um reverso que precisam ser decoradas à parte.
consome o reverso de uma magia, consome um espaço de magia separado da magia. Então, se você quiser, você tem dois espaços, você pode decorar. E se você tem, imagina que você tenha só magia cura, você pode decorar duas magias. Aliás, você pode decorar um espaço de magia com a magia cura e o reverso dela no outro espaço. Se tiver um espaço só, você não pode acumular os dois. Ou a cura, ou a cura reversa, beleza? Que é o provocar dano, né? Conjurar feitiços, apenas uma vez, livre. Tem que ter linha de visão, tem que estar livre. Não pode ter... Ele tem que ser capaz de falar, não pode estar amarrado, porque existe lá o movimento que o cara precisa fazer com as mãos e pronunciar as frases mágicas para lançar aquele feitiço. Efeitos dos feitiços, aí tem alguns que tem concentração, que eles podem se perder caso ele sofra um dano em combate. Efeitos cumulativos, magia arcana, magia divina. Beleza, tem aqui memorizando feitiços. Tem o caso da magia divina, de você desagradar a divindade. Usar o reverso, por exemplo, para atacar uma pessoa que está de bem e acabar desagradando a divindade, isso pode ser levado em consideração. Beleza, aqui inclusive ele bota uma tabelinha, personagens ordeiros só usarão feitiços reversos em circunstâncias terríveis. Agora os neutros favorecem feitiços normais ou reversos, dependendo da divindade venerada. E os caóticos geralmente usarão feitiços reversos, usando apenas as versões normais de feitiços para beneficiar aliados de sua religião. Então tem uns critérios de alinhamento importantes aqui para o clérigo nas magias divinas. Grimório, aqui ele conta sobre os grimórios, números de feitiços, quantos feitiços tem no grimório. O grimório de um personagem contém exatamente o número de feitiços que ele é capaz de memorizar, conforme determinado pela classe do nível do personagem. Então você tem lá um feitiço, então o grimório vai ter aquele feitiço. Depois você pode ir acrescentando feitiços, tá? Pesquisando, fazendo uma pesquisa mágica, encontrando outros grimórios e etc. Mentoria, com ajuda de mentoria. Grimórios perdidos, ó. Se você perdeu o grimório, você precisa comprar outro, fazer outro grimório. Tem um preço exorbitante de 1000 PO aqui. Atividade única. Essa atividade requer... você precisa ficar um tempo dedicado para poder fazer aquele grimório novo. Grimórios apreendidos. Pesquisa mágica. Aqui é o detalhe da pesquisa mágica que deve ser feita para você aprender aqui novos feitiços, criar novos feitiços, criando os itens mágicos. Outras pesquisas mágicas, aqui ele coloca várias regrinhas associadas a esse detalhe da pesquisa mágica, tá? Ele incentiva aqui que você crie armas e itens mágicos e crie magias novas, inclusive tem regras específicas disso mais para frente. Tá, como você pode criar essas armas, se você quiser, lá no final do livro. Lista de feitiços de clérigo, aqui tem todos os feitiços, ó. Primeiro círculo, segundo círculo, terceiro círculo, quarto círculo, cinco círculo. Aí cada círculo aqui é o nível do feitiço, tá? Feitiços de círculo 1, de primeiro círculo, são inferiores a de círculo 5, por exemplo, a do círculo 2, 3 e 4. A tabela de progressão de nível do personagem, ela tem lá. Você tem, por exemplo, personagem clérigo de nível 1, não tem feitiço. Nível 2, tem um feitiço de primeiro círculo. Nível 3, aí tem tantos de primeiro nível, tantos de segundo nível, assim, tanto de segundo círculo. E assim vai até você ter o acesso ali às magias de quinto círculo. Já de usuário de magia, é a mesma coisa, só que tem uma quantidade maior e vai até o sexto círculo, ó, aqui embaixo. Tem muitas magias aqui. Eu não vou passar por todas elas, tá? Algumas delas têm o seu reverso. Olha que magia bonita. Olha que imagem bonita. Aqui, gente, ó, são os feitiços de clérigo, tá? Só vou passar por um para vocês terem uma ideia. O resto eu vou só passar. Se tiver alguma coisa importante, eu comento. Curar ferimentos leves. Duração instantânea. O cara já solta e já acontece na hora. Alcance. O conjurador... ou uma criatura tocada, ele tem que se tocar na criatura, tá? Esse feitiço tem duas formas de uso: curar um ser vivo, restaura um D6 pontos de vida, um D6 mais um pontos de vida perdidos. Esse efeito não pode conceder mais pontos de vida do que o máximo, ok? Curar paralisia, os efeitos paralisantes são negados.
Reverso, infligir ferimentos leves. Causam D6 pontos de dano em uma criatura tocada. Em combate, será necessária uma jogada de ataque corpo a corpo. Você tem que jogar o ataque, acertar a criatura e aí deferir o ataque aí de um D6 mais um de dano nessa criatura, consumindo o teu espaço de magia. Cara, e vai todas as outras magias aqui, tá, gente? Eu não vou me prolongar nelas. Vou passar aqui com vocês pra vocês darem uma olhada com calma. Ó, quarto círculo, tudo magia de clérigo, terminando aqui no quinto círculo. Outra imagem que vai dividir aqui para as magias do usuário de magias, magias arcanas, mesma coisa. Vou ler a primeira aqui, ó. Detectar magias, duração 2 turnos, alcance 18 metros. Objetos, área ou criaturas encantadas passam a brilhar após a conjuração desse feitiço. Ambos os encantamentos temporários temporários e permanentes são revelados, tá? Aí ele brilha ali naquela cor azulada, que ele não comenta que é azul, mas em outros jogos ele diz que a cor é azulada. E aqui vão as magias de primeiro círculo, depois as magias de segundo círculo. Percebam que tem uma quantidade de magias maior, tá? Os usuários de magia, elfos e tal. E aqui ainda continua as magias, se eu não me engano. Quarto círculo, quinto círculo. E aí, não, ainda continua criar passagem e tal, até chegar às de sexto círculo, que são mais poderosas. E aqui ele, a reencarnação, uma magia bem poderosa, inclusive. Bom, agora vamos ver aqui a parte aventurando-se. Ele começa essa parte, essa sessão do livro, colocando uma organização do grupo, como o grupo pode se organizar. Em que sentido? Ordem de marcha, como os jogadores devem definir isso, que é importante por causa das dungeons, né? Quem vai se deparar com uma armadilha primeiro, por exemplo. O porta-voz, qual jogador geralmente. Isso pode ser definido de forma em caso de cada conversa, ou definir já uma pessoa para se portar como porta-voz do grupo. Cartógrafo, aquele que vai fazer o desenho das dungeons, a orientação dos outros personagens nas dungeons, principalmente para ele geralmente acaba desenhando de fato a dungeon, sim, para a orientação do grupo, a divisão de tesouros e assim vai. Tempo, peso e movimento. Aqui vem aquela parte que eu falei com vocês de como o jogo organiza essa questão da movimentação dentro das dungeons. Vamos lá, vou me atentar uns pequenos detalhes aqui nessa leitura. Monitorando o tempo, quando uma aventura estiver em andamento, o mestre deve manter o registro do tempo que se passa no mundo imaginário, conhecido como tempo de jogo. É diferente do tempo real, beleza. Recursos, ele deve controlar os recursos dos personagens. Monitorando o movimento. Conforme os personagens dos jogadores exploram o mundo imaginário, o mestre deve manter o registro da localização do grupo em um mapa preparado previamente. O narrador prepara o mapa, seja em dungeon, seja em ermo, enfim, ele vai organizando a movimentação do grupo conforme a taxa de movimentação do grupo. O grupo de aventureiros tende a permanecer unido. A taxa de movimentação do grupo é determinada pela velocidade do membro mais lento. Medidas: tempo, rodadas e turnos. Além da medida usual de tempo, minutos e tal, horas, etc., existem unidades especiais de tempo a serem utilizadas no jogo. Turnos, 10 minutos de tempo de jogo. Uma hora é composta de 6 turnos. O tempo é mensurado em turnos ao explorar masmorras. A exploração de masmorras acontece em turnos, porque muitas das ações, por exemplo, procurar por uma passagem secreta num espaço determinado em metros, consome 10 turnos. Um descanso que deve ser feito, se não me engano, a cada hora de exploração, consome 10 turnos. Eventos nas masmorras costumam consumir 10 turnos, não, 10 minutos. Um turno, tá? Ou seja, eventos nas masmorras costumam consumir um turno, beleza? Turnos, beleza. Rodadas, 10 segundos de tempo de jogo. Um turno é composto por 60 rodadas. O tempo é mensurado em rodadas durante os encontros, especialmente em combates. Distância, centímetros, metros, quilômetros. Em sua versão original, aqui é
uma nota de tradução, porque na versão original eles usam pés, jardas e milhas. Aqui é, se é usado centímetros, metros e quilômetros, tá? Faz aqui um depara, beleza? Moedas e peso. Medidas de peso são utilizadas ao se discutir quanto um personagem é capaz de carregar. Veja a carga na seção seguinte, aqui. É, beleza. Carga, regra opcional. Aí vem aquele lance que eu comentei com vocês. Vocês podem fazer uma regra mais detalhada ou uma regra mais simples. A regra básica só vai considerar a armadura do personagem para poder prejudicar a movimentação. Por exemplo, sem armadura, o cara se movimenta 36. Se não estiver carregando tesouro, se estiver carregando 27. Em locais sem perigo, tá? Em exploração, ele se movimenta um terço disso, 12 ou 9. Com armadura leve, é 27 ou 9, 18 ou 6. E com armadura pesada, é 18 ou 6 e 9 ou 3 metros. É, acaba que um grupo com um personagem nessa configuração de contribuição de controle de peso básica, um personagem de armadura pesada tende a puxar o grupo a uma movimentação mais lenta, né? Vai ficar aqui em torno de 18 metros, se ele não estiver carregando tesouro, 18 metros, 18 metros, porque é o personagem mais lenta, ou no caso aqui de exploração, 6 metros. Carga detalhada, aí nesse caso, tesouro, equipamento e taxa de movimento, aí de acordo com o peso em moedas de carga, é estipulado aqui a taxa de movimentação. Essa é a carga mais detalhada, que leva em consideração o peso das armas em moedas também. Aqui ele fala um pouco de teste de atributo, fazendo o teste de atributo, o 1 é sempre sucesso, o 20 é sempre uma falha. Se dano, cura e morte, se o personagem chegar a 0, ele morre. Destruição de itens, destruição de itens mágicos, ele comenta um pouco sobre isso aqui. Cura, para cada dia de descanso completo, o personagem ou monstro recupera 1d3 pontos de vida. Se o descanso for interrompido, o personagem não recupera nada. Além disso, tem as curas mágicas, tá, gente? As magias de cura. Jogadas de proteção, a gente comentou um pouco aqui mostrando a ficha, agora de fato ele entra nessa regra de jogada de proteção. As categorias são morte ou veneno, varinhas, paralisia, petrificação, ataques de sopro e feitiços, bastões e cajados. Quando fazer uma jogada de proteção, quando a magia ou o ataque requerer ou algum movimento que aconteça, uma armadilha, alguma coisa nesse sentido. Tabelas de jogada de proteção são das classes, elas vão melhorando com o passar do tempo, com o passar dos níveis. Fazendo uma jogada de proteção, quando afetado por um feitiço de forma... necessita uma jogada de proteção, o jogador ou mestre deve jogar um D6 e comparar o resultado com o valor da jogada de proteção. Maior ou igual, um resultado igual maior, um resultado igual ou maior ao valor da jogada de proteção significa um sucesso. Do contrário, significa um fracasso. Aí tem os efeitos, né? Eles podem anular o efeito, podem reduzir o dano e outros efeitos. Existem esse tipo de coisa. Jogada de proteção contra veneno. Geralmente o veneno é fatal, tá, gente? Os venenos desse jogo são bem fatais mesmo. Realmente lá na descrição dos monstros, os criaturas têm os venenos perigosos. Então geralmente uma falha de jogada de proteção, uma falha na jogada de proteção contra veneno, o personagem tende a morrer. Mas aí varia de caso para caso, tá? Outros perigos, por exemplo, caindo, ele vai tomar um D6 para cada 3 metros, escalando, aqui tem os detalhes de escalar, a escuridão, a movimentação vai reduzir, tem personagens que têm infravisão, aí tem detalhes aqui de como eles enxergam no escuro, inanição, personagens podem ficar sem respirar, acabam morrendo, monstros errantes, perdendo a natação. Ele não tem uma regra muito apurada de natação, deixa muita coisa a critério do narrador, mas tem aqui uma orientação básica. Perdendo-se, isso daqui de vez em quando os personagens estão se aventurando em ermos, eles têm uma probabilidade ali de se perder. Isso é medido aqui com essas regras que estão nesse ponto aqui. Aí vem aventuras em masmorras, portas, procurando portas secretas, portas emperradas com aquelas estatísticas.
que o personagem tem na ficha de empurrar, destravar portas, né? Aquela 1 em 6, portas trancadas, monstros e portas. Geralmente os monstros, vou ler aqui, ó, monstros que vivem nas masmorras normalmente são capazes de abrir portas, tá? Eles passam, geralmente passam por essas portas. Ouvir através de portas, aquele número de 1 a 6 também. Movimentação, aqui a movimentação dos personagens na masmorra. Descansando a cada... Personagens devem descansar por um turno a cada hora, ou seja, eles devem descansar 10 minutos a cada hora, que são 6 turnos, né? Então, um turno a cada 6 turnos. Do contrário, eles vão ser penalizados, ó. Se os personagens continuarem explorando sem descanso, eles sofrem uma penalidade de menos 1 em jogadas de ataque e dano até que tenham descansado por um turno. Armadilhas. Aí ele conta um pouco sobre armadilhas em tesouros, em salas, como que é a ativação dessas armadilhas, a chance de perceber, como procurar armadilhas. Beleza, ele comenta aqui que tem que ser aplicado ó, demora um turno, tá vendo? Ele tem uma chance de procurar, depois ele não consegue mais, coisas assim. Monstros, procurando armadilhas em salas, procurando armadilhas em tesouros. Veja que ele só pode procurar numa área de 3x3 metros, né, 3 metros quadrados. Ele entra numa sala de 3 metros quadrados, faz a busca por armadilha e consome um turno, tá? Ele não vai explorar a dungeon inteira com um teste desse. Monstros errantes são criaturas que podem aparecer na dungeon, tem uma probabilidade aqui de acontecer, tá? Além daquelas que o narrador já tiver preparado. Aventuras nos ermos. Aí tem aqui como caçar, como o descanso. Os personagens devem descansar por um dia a cada 6 dias de viagem. A taxa é a mesma, só a proporção que é diferente. Distância e medidas. A taxa de movimentação nesses ermos, tá? Aí já são medidas em quilômetros. Forrageando, né? Procurando... alimentos ali nos ermos. Monstros errantes, a mesma coisa, taxa de encontro de monstros não preparados pelo mestre. Perdendo-se, há uma chance dele se perder, surpresa. Existe os testes de surpresa, tá, gente? Aqui ele comenta um pouco sobre isso, ó. Não chega a especificar a regra, mas existe uma probabilidade de ser surpreso, né, por criaturas. Por exemplo, quem tiver chance de ser surpreso vai jogar um D6, se eu não me engano, tem que se tirar um ou dois, vai ser surpreso. Tanto adversário quanto personagens dos jogadores, tá? Se por acaso eles chegarem, o grupo adversário chegar furtivo ao ponto de surpreender aquele grupo, aí o grupo vai fazer o teste. Do contrário, segue a iniciativa normal. Viagens por terra, ele coloca aqui alguns modificadores de movimentação terreno, marcha forçada. Ele dá uma possibilidade de fazer marcha forçada com consequências de descanso mais prolongado, a visibilidade nessas marchas e a possibilidade de voar caso tenha montaria voadora. Aventuras em embarcações. Vamos lá. Sequência de jogadas por dia. Cara, a mesma coisa, tá? Uma sequência, umas possibilidades aqui de controle para aventuras com embarcações. Por exemplo, condições climáticas, distâncias e medidas, monstros errantes, perdendo-se, surpresa, viagem através das águas, visibilidade. É um complemento para aquelas regras de embarcações, agora focando na parte de aventura em si. Você pode seguir essas regrinhas que são bem legais, aliás, tá? Aqui é como que o encontro acontece. Aqui ele vai entrar mais detalhe em cada encontro. É independente do cenário que estiver sendo jogado. A sequência de encontro é essa. Surpresa, o mestre faz uma jogada para determinar se há surpresa, se necessário. Aqui ele deve fazer teste de surpresa, ó. Cada um dos lados que não tiver conhecimento da presença do outro joga um D6. O mestre joga para os monstros e os PJs, os jogadores jogam para os seus personagens. Um resultado de 1 ou 2 significa que o lado está surpreso, beleza? Primeiro faz o teste de surpresa. Depois a distância do encontro, o mestre determina o quão longe os monstros estão. Iniciativa, que a gente já falou como que é a regra. Ações, os lados que estão, que não estiverem surpresos, decidem como responderão ao encontro. O encontro ocorre de acordo com essa decisão. Um turno se encerra. Aí
repete aí do passo 2 para frente, né? A distância pode ter sido ajustada, etc. Joga essa iniciativa de novo e assim vai. Aqui ele comenta distância de encontro, iniciativa, ações que podem ser feitas no combate, ações dos monstros, a movimentação, regra de evasão para a criatura fugir ou os personagens fugirem. E por fim a conclusão do combate quando um grupo vence o outro, não necessariamente matando, tá gente? Pode ser só uma derrota. Aqui tem regras de invasão e perseguição, ó, em masmorras. Tem aqui toda uma regrinha, não vou entrar no detalhe. Em embarcações, nos ermos, tem regrinhas específicas. Vocês percebem que eles vão aprofundando agora detalhe para cada uma das possibilidades de jogo aqui. Isso aqui é como se fosse um capítulo mais para o narrador, tá? Beleza, outra imagem aqui, vamos ver qual que a gente vai entrar agora. Parte de combate. A parte de combate é um nicho ali, é uma extensão, né? Um olhar mais pontual daqueles encontros. Os encontros têm ali, são mais abertos. Agora a parte de combate tem um detalhamento maior, porque tem algumas regras adicionais. Vamos lá, sequência de combate. Declarar feitiços e movimentos de combate corpo a corpo. Roda-se a iniciativa. Lado vencedor age. Moral do monstro, às vezes precisa jogar. Movimento. Ataques de projéteis. Conjuração de feitiços. Ataque corpo a corpo nessa sequência. E eu acho que ele vai detalhar um pouco mais isso depois. Outros lados agem por ordem de iniciativa. Beleza, é só um detalhamento de cada uma dessas regras, de cada um dos passos que são estabelecidos aqui. Aí depende um pouco da iniciativa, tá gente? Para quem vai agir primeiro ou posterior aos outros, tá? Atacando, jogar, isso aqui é legal, ó. Jogadas de ataque resultam em um 20 natural, sempre acertam. Aquelas que têm um 1 natural sempre erram. Beleza. Geralmente ele só ataca uma vez por rodada, depois pode ser que aumente isso. Eu acho que o guerreiro aumenta lá na frente, níveis bem superiores. Atacando, se movendo, você pode se mover e atacar. E aqui ele faz como que é a jogada de dano. Joga um D20, aplica os modificadores de força para corpo a corpo, destreza para ataques à distância, descontando cobertura, que cobertura pode trazer um redutor aí. Determine o acerto ACA. Consulte a matriz de ataque para saber o taco do agressor. Beleza. A coluna indica o valor da CA que é capaz de acertar. Resultado. Se o acerto a CA for igual ou inferior a CA do oponente, o ataque acerta. Ou seja, tem aquela tabelinha lá que mostra a CA e você coloca naquela tabelinha da tua ficha. Vou mostrar aqui de novo, você bota nessa tabelinha aqui, vamos supor que aqui a CA é a CA5, vamos supor que o inimigo tenha a CA5 e aqui eu tenho que tirar 15, tá? E eu tenho uma arma, eu tenho um bônus de ataque corpo a corpo mais 1. Então eu vou jogar um D20, vamos supor que eu tirei 14, mais 1, 15, eu acertei a CA5 que é a do monstro. Se eu tivesse tirado 16, beleza, acertei também. Se eu tivesse tirado 13, que aí com mais 1 vai dar 14, eu erro aquele monstro. Mas talvez eu poderia ter acertado o monstro que tem a CA6, que acaba sendo... Geralmente essa tabela vai funcionando assim, ó. 19... Vamos supor que seja assim, que eu acho que não tem essa configuração, porque geralmente o taco começa com 19, tá, gente? Nesse caso aqui, pra mim acertar uma criatura que tem a CA9, eu tenho que tirar 11. No D20, tá? É só um exemplo. Geralmente, esse número aqui começa sendo 19, tá? Criatura de... Personagem de nível 1 fica assim, 19. Esse cara aqui vai pra 18. E assim vai, tá? E esse aqui fica sendo 10. Esse primeiro aqui fica sendo 10. Se a gente olhar a tabela de progressão, geralmente ela tá configurada dessa forma. Beleza, uma vez que acertou, se o acerto a CA for igual, você acerta. Aí você vai fazer a rolagem do dano, tá? Existe uma regra para o dano sempre ser igual. Ó, jogada de dano. Ataque de PJ causa um D6 de dano. Só que existe, é claro, a regra opcional de você variar o dano pela arma, que é o que todo mundo acaba usando, tá, gente? Porque senão não tem nenhuma diferença o cara usar uma espada longa ou uma adaga.
Beleza. Outras questões sobre combate: água, ataques desarmados, ataque pelas costas do ladrão, né? É, os escudos são negados, a CA do escudo. Bombardeio, criaturas voadoras podem soltar alguma coisa, uma pedra cair em cima. Cegueira, espaço, invulnerabilidade, regra opcional, né? Alguns monstros só podem ser feridos por magia ou armas de prata, alguma coisa nesse sentido. Oponentes paralisados, subjugamento, subjugando, na verdade. Superfícies instáveis pode atrapalhar. Moral, uma regra opcional que acaba a gente usando bastante, que as criaturas, depois que elas, em determinados momentos no combate, pode ser que elas tenham que fazer uma rolagem de moral. E a moral, vou dar uma lida básica aqui, ó. Taxa de moral. Monstros têm sua moral entre 2 e 12, representando a probabilidade de ficarem, lutarem ou de fugirem. Um valor alto de moral indica monstros mais destemidos. Um valor 2 significa que o monstro nunca lutará, ele sempre vai fugir. Um valor 12 significa que ele lutará até a morte, nunca fará teste de moral. Como que é o teste de moral? Joga-se um D12. Se o valor é superior, ó, o mestre joga 2D6. D12 não, gente. 2D6. O mestre joga 2D6 e compara o resultado contra o valor de moral do monstro. Superior ao valor de moral, o monstro se renderá ou tentará fugir. Ou seja, monstros que têm moral mais alta, eles tendem a não fugir. Por quê? Porque quando o mestre jogar o teste de moral em algumas situações, por exemplo, uma criatura que está próxima do monstro morre, um aliado do monstro morre, ele vai fazer o teste de moral. Se eu tirar um número maior do que a moral dele, ele vai fugir. Então, monstros que têm moral maior têm uma tendência a fugir menos. Se for inferior, o monstro continuará a lutar. Dois sucessos. Se for sucedido em dois sucessos, o monstro continua lutando. Aqui ele coloca aqui, ó, quando rolar o teste de moral, metade das forças incapacitadas, primeira morte e assim vai. Ajustes situacionais podem acontecer, moral dos mercenários, a mesma coisa, os mercenários podem se sentir afligidos ali por alguma situação e você tem que rolar moral, caso aí, se eles não passarem, eles vão embora. Beleza, moral dos auxiliares. Tabelas de combate, aqui tem a matriz que eu disse para vocês com o dever comparado com o dever do monstro. Esse HC aqui é humano comum, tá? Como funciona isso? É só uma tabela para você ter ataco. Ó, a jogada para acertar a CA de ataco, né? E a jogada para acertar a CA de várias e várias monstros aqui de acordo com seus dados de vida, tá? De acordo com o dado de vida, você vai olhar aqui e vai descobrir. É claro que tem monstros que fogem um pouco dessa tabela e vai variar da fichinha do monstro, que tem esse detalhe também. Mas se você criou um monstro da tua cabeça, você pode olhar aqui. Ah, meu monstro tem 2 dados de vida. Eu vou olhar aqui, ó, até 2. Aí tem um detalhezinho que eu vou explicar daqui a pouco. Mas aí aqui, ó, ataca 18 para acertar uma CA, tem essa linha. Esse é... Por que de 2 e daqui 2 mais, né? Porque... Existem criaturas que têm 2 dados de vida, existem criaturas que têm 2 dados de vida mais um poder. Aí fica sendo 2 asterisco. Aí ele entra nesse 2 mais aqui. O mesmo para os outros, tá? 3 e 3 mais, 5, 5 mais. Beleza. Jogadas de proteção para os monstros também pelos dados de vida. Mestrando aventuras, o papel do mestre. Agora entra numa parte aqui do narrador mesmo, de fato, tá? Aquilo ali tudo... É uma regra geral de como tocar o jogo, mas aqui entra em detalhes mais narrativos que o mestre deve estar ciente para ajudar a conduzir a mesa. Facilitador da diversão de aventuras, juiz neutro, árbitro de regras, beleza, basicamente são dicas. Lidando com os PJs, taxa de avanço, conhecimento dos personagens, rivalidades, mantendo desafios, são dicas gerais aí para ele... E conduzindo, mestrando o jogo, descrevendo desconhecido, descrevendo as áreas exploradas, usando miniaturas. Tem aqui uma sugestão de usar miniaturas, é o único ponto do jogo que sugere isso, do livro, tá?
monstros e PNJs. Aqui, ó, táticas, inteligência, táticas dos monstros de acordo com a sua inteligência, trabalho em equipe, alguns monstros podem produzir esse tipo de coisa, motivação dos monstros, o mestre deve pensar nisso, cenários de aventura. Aí ele coloca aqui exemplos de detalhes que você pode usar para construir os seus cenários. Por exemplo, banimento do mal ancestral, buscando um portal mágico, contatando uma civilização perdida, cumprimento de uma missão e assim vai. São dicas, né, para você poder colocar ali e ser como base, a base da tua aventura, né? Vamos avançando. Imagem bonita também aqui. Projetando uma masmorra. Detalhes de como construir uma masmorra, tá? Assim, detalhes no sentido de ele te dar dicas, te dar opções, sugestões, tabelas para você poder rolar. Então você pode usar isso daqui fácil para construir tua masmorra. Vamos lá. Escolha a ambientação. Aí tem aqui tipos de ambientação. Escolha os monstros. Mapeia a masmorra. Faça um mapa de fato para você ir acompanhando. Não mostra aos jogadores, tá? Nesse caso, eu particularmente costumo mostrar, até porque dá um efeito mais divertido para a live, para quem está assistindo. Mas não, naturalmente tem vezes que você quer omitir essa informação, até para que os jogadores por si só façam o seu mapa. E aí esse mapa que você está usando, o narrador, acaba ficando só como um controle. Olha, ele entrou para cá, veio para lá, tá? Preencha a masmorra, você vai estruturando ela ali com seus detalhes. Aqui tem preenchimento aleatório de salas, caso você queira rolar. Projetando os ermos. Aqui é a mesma, são regras para projetar ermos, tá? Mesma coisa. Escolha a ambientação, mapeia a região, posicione os reinos humanos, posicione os reinos não humanos, posicione a cidade, posicione as masmorras, crie tabelas de encontros por região. Aí que está te ensinando a fazer um dungeon crawl aí. Projetando uma cidade base. Como você constrói uma cidade, o tamanho da cidade, população aqui, registro de serviços, detalhamento do governante, detalhes dos outros PNJs, cria humanos, etc. Premiando XP. Resumindo, tesouro recuperado, é por ouro, tá? Monstro também dá um XP. A divisão de experiência é igualitária para todos e bônus e penalidades das classes de acordo com os pontos dos atributos. Monstros, estatísticas dos monstros. A gente já comentou um pouco quando apareceu as criaturas, os cavalos, os camelos, mas eu vou comentar mais um pouco aqui sobre esse resuminho da ficha dos monstros. CA é a classe de armadura, DV é o dado de vida que pode ser rolado, ou se usar o número médio que está entre parênteses. Aí tem os ataques executáveis por rodada, em cada rodada ele faz aqueles ataques que estão ali. Valores de jogadas de proteção da criatura, jogadas de ataque, ataco, né? E a taxa de movimentação, moral do monstro e alinhamento e XP que vai dar para os personagens que o derrotarem. Número encontrado é que às vezes alguns monstros aparecem em grupo. Sei lá, vou dar um exemplo que eu não sei de cabeça, mas mortos-vivos, aí pode ter aqui 2d6, você vai jogar 2d6 e essa é a quantidade de mortos-vivos que vão aparecer, beleza? Tipo de tesouro, ou TT, é porque lá no final existe uma tabela de rolagem de tesoura e elas são direcionadas por uma letra. E essa letrinha aparece aqui, por exemplo, de A a O, de P a V, aí com essa letra você vai lá nessas tabelas para rolar o tesouro desses monstros, ok? Notas gerais, alguns têm infravisão, alguns tem um idioma próprio deles e a maioria não sabe falar, e tem alguns que são pessoas, tá? Descrições dos monstros. Isso aqui é pra, no sentido de serem humanoides, tem algumas regras específicas que são colocadas assim. Isso aqui afeta uma pessoa, é considerado um humanoide nesse caso, beleza? E aqui, gente, eu não vou entrar no detalhe dos monstros, tá? Ó, descrição dos monstros, aí entra vários e vários monstros, vou passar aqui com vocês sem me aprofundar muito, tá? Ó, vou passar aqui ciclope. Vamos passando, mais monstros. Tem algumas imagens aqui no meio, inclusive. Dragões, vários dragões. Olha que imagem legal. Icewind Dale. Parece, né?
Lembrei. É, beleza. Mais monstros, Falcão. Cara, tem muito monstro aqui, tá? Eu li todos aqui pra narrar, às vezes, né? Eu vou pegando um ou outro, mas dessa vez, para conversar com vocês, eu acabei passando por todos, para ver se tinha algum detalhe, mas assim, são detalhes particulares de cada monstro que não vale a pena a gente ficar se atentando aqui no vídeo. Beleza, eu acho que acabou. Não, não, ainda não, ainda tem mais. Ó, mais monstros. Beleza. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Agora eu acho que acabou. Essa imagem é maneiríssima, cara. Olha isso. Não, cara, não acabou ainda. Vamos lá. Ah, agora acabou. Tabelas de encontros, masmorras. Que, cara, são tabelas. Tabelas para vocês rolarem em masmorras, em ermos e tal, de acordo com o nível dos personagens, que monstros e a quantidade que vocês vão encontrar, tá? Basicamente é isso. Ele já te fornece essas ferramentas. Aqui são os dos ermos. Ó, tem várias e várias tabelas nesse sentido, tá? Legal essa imagem. Encontro com PNJs, grupos de aventureiros. A mesma coisa para você poder aí fazer PNJs, encontro com esses PNJs. Que tipos de PNJs são? Fortalezas. Essa parte é legal, porque além dele estabelecer a fortaleza, ele estabelece ao redor da fortaleza se a guarnição vai te encontrar, se ela te encontrar, o que que ela vai fazer, se ela vai te prender, se ela vai te levar para falar com o dono da fortaleza, se ela vai te acompanhar até a borda do terreno, a divisão daquele reino, né, e etc. Ele tem uma série de coisas legais aqui. E aqui, posicionando tesouros. Aqui é a parte dos tesouros como um todo, tá? Definindo aqui escolhas do mestre ou aleatórios, itens de valor, tipos de tesouros. Aí, cara, tem umas várias e várias tabelas aqui. De acordo com aquela letrinha que tem no tipo de tesouro dos monstros, você pode ir rolando e a partir ter um percentual de chance desse item estar contido ali, que você rola um percentual, um D100. Se você passar nesse teste, esse item vai ser fornecido aos personagens. Itens mágicos. Existem, eu vou passar rápido por essas páginas também, mas existem uma série de tabelas para uma variedade grande de itens mágicos, tá? Varinhas, cajados, armaduras, escudos, itens no geral, espadas. As espadas recebem uma atenção bem especial porque tem espadas sencientes, não sencientes, sencientes com objetivo específico, sem objetivo específico. Por exemplo, pode ter uma espada que é inteligente, que quer matar o rei fulaninho. E aí tu tem uma série de bônus relacionados a uma busca por esse rei. Se a espada for de diferente alinhamento do personagem, ela dá dano naquele personagem. A espada senciente, ela pode controlar a mente dos personagens. Existem uma série de maldições para os itens. Os itens podem interferir nos personagens em determinado momento, não a todo momento. O cara vestiu já fica uma armadura amaldiçoada, já vestiu já fica com prejuízo mecânico. Não, ela pode ativar só de noite, pode ativar se entrar em algum lugar. Cara, tem uma série de características de vários itens que estão descritos nessa página. Eu falei o geral aqui e vou dar uma passada nas páginas com vocês. Beleza, sorteando itens mágicos, que tipo de item que é? Tem um monte de tipo aqui. Aí, gemas e joias. Beleza. Aqui uma imagem legal também. E aqui começa de fato os itens mágicos. Anéis. Tem exemplos de anéis aqui, tá, gente? Por exemplo, o cara rolou um item mágico, caiu um anel. Ele vai rolar aqui ainda, ó, dependendo de qual anel vai sair, de acordo com o nível do personagem. E aqui tem a descrição dos anéis. Aí depois vem armaduras e escudo, mesma coisa. De acordo com o nível do personagem, rola aqui um tipo de armadura e escudo mágico. E tem várias armas. Várias armas. E depois tem as espadas. Aqui ainda é bastões, cajados e varinhas. Lembrando que os conjuradores
os usuários de magia, eles podem usar cajados e magia e varinhas, mesmo eles sendo limitados a usar a adaga lá na classe deles, beleza? Tem vários aqui, ó. Aí tem a parte das espadas agora, se eu não me engano. Varinha da bola de fogo, olha. Espadas, aí cara, espadas amaldiçoadas, espadas encantadas, espadas sencientes, espadas com propósito especial. Tem aqui a lista das espadas. Itens variados, tá? Outros itens, por exemplo, manopla do poder do ogro, corda escaladora, tem itens variados aqui, que ele vai descrevendo. Espelho aprisionador de vidas, esse aqui é muito legal, aprisiona as pessoas dentro do espelho, tem um limite, se a pessoa olhar no espelho fica presa. Pergaminhos e mapas, aí tem pergaminhos que podem achar tesouros, coisas assim. Tudo rolado aqui, tá, gente? Ou escolhido pelo narrador. Poções. Tem vários tipos de poções. Vamos lá. Aí ele entra numa seção especial das espadas sencientes. Porque além da espada ser mágica, ela tem uma probabilidade de ser senciente. E aí ela sendo senciente tem uma série de coisas. Por exemplo, como você vai se comunicar com ela. Quais idiomas elas conhecem. O alinhamento dessas espadas. Os poderes dessas espadas. Beleza. Aqui são os poderes extraordinários dessas espadas. Poderes sensoriais. Existem alguns poderes também sensoriais dessas espadas. Beleza. E propósito especial da espada. Que eu disse para vocês que algumas têm algum propósito. Beleza. Maneiríssima a imagem. Estamos acabando o livro. Estamos acabando o livro. Índices. Chegamos aqui no índice remissivo do livro, índices de feitiços, índices de monstros, isso aqui ajuda bastante para o livro físico, tá gente? Que você pode, eu quero monstro itens mágicos, eu queria aqui a poção de cura, o cara vai lá na página. Open Game License, deu tanto problema aí recentemente, né? E essa figura, e como eu tinha dito para vocês no início, a contracapa com algumas tabelas. Vamos, antes da gente concluir aqui o nosso vídeo, eu vou mostrar para vocês, ó, o escudo do mestre. O escudo do mestre, ele vem também com uma arte bem bonita. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês ver, tentarem ver por aqui, ó. Ó, olha só como que é bonito, ó. Beleza, esse é o escudo do mestre. Agora eu vou voltar lá para a visão do livro. Ó, tem todas as tabelas, né, necessárias para rodar o jogo. Tempo livre, masmorras, ermos, encontros, combate, tabelas aqui do ataque dos monstros, armas, jogadas de proteção, testes de atributo, movimento, habilidades das classes, no caso dos ladrões e dos clérigos. Armaduras e CA, tipo de armadura que oferta na CA, e equipamentos. Basicamente é isso, tá? O escudo do mestre, ele é bem bonito também. Ele é bem útil para mesa presencial. E até para mesa online também, você pode trabalhar com ele ali durante o jogo. Ajuda bastante para consultar essas tabelas, você bate o olho e já está ali com a tabela pronta para ver. E é isso, gente. Terminamos o nosso livro. Bom, pessoal, passados aí todas as páginas do nosso Old School Essentials, espero que vocês tenham gostado. Eu não me prolonguei muito nas regras bem detalhadas, assim, eu tentei passar um overview geral de como funciona o jogo, me atentando principalmente às regras iniciais e classes, que eu acho que aquele ali é o core para você poder rodar o Old School Essentials. Sabendo daqueles detalhes ali iniciais, você já toca o jogo. E como vocês puderam ver, a tradução está bem legal assim, a diagramação. Ela se manteve bem simples e leve, igual o jogo original em inglês. Então fica aí esse vídeo para vocês. Espero que tenha sido suficiente para poder apresentar aí o conteúdo desse jogo. Fico aberto aqui a responder as dúvidas, comentários, reclamações, coisas do tipo nos comentários aqui do YouTube. Espero que vocês tenham curtido. E até o próximo Baú Mágico. Valeu, se curtiu o vídeo, deixa um like, se inscreva no canal
E até o próximo Baú Mágico, até a próxima live. Valeu, gente. Um abraço.